Ooh. Flow is like water. I'm forced through the fire. I'm feeling like gold. Gotta stay grounded, stay down to earth. Following God, and you grinding, you do as you told. I don't work to make you like me, but I'm front and center, word despite the And God came in a nick of time. They think I'm crazy, but I might be. Let's run it up, run it up, run it up. We beating the odds just to sum it up. You know it's a rap never waste lines and I'm cutting the weight like a tummy tuck. That mean I'm about to give it all right now. You see what's coming down the line? I never pipe down. I give a hundred percent of me, trying to stun all my enemies. And my element is crazy as the might sound. Zone. Give me the throne me the One shot, that's all that you got. That's all that I know. Foot on the gas. 155 on the road. You can be a friend of me, an enemy. Keep that same old energy. cause I know. I'm in my element, ooh. Yeah. I'm in my element, ooh. Yeah. I'm in my element, I'm in my element, ooh. Yeah. I'm in my element, ooh. Yeah. Yeah, gotta aim for the top, like, hello. Yeah, I can never doubt myself. I know better. All of you critics be acting like you know better. Blowing the smoke, but I know when the dust settles, that so I'm in my element. It's evident that there's level to the game. All of those dark nights I got then breaking my back to make it out. Got me feeling like rain. I ain't never need your help. I know you wishing me well, a penny for your thoughts, but seeing no change. For the sun, like Diddy. The riches got a mad ass sun. I'm like Billy. I ain't never switch up. Whole team with me. But known for my city, like OAGZ. Step the pace as long as you finish. Consumers find a way inside your business. Babble they try to dabble in it. And they hate the fact that they may have to witness. You trying to aim for the top like this. And you're in your element with a fire like this. And they hoping you fall They bring you miss. But it's all in the risk. I got you with the switch, you know. I'm in the zone. Give me the throw. One shot. That's all that you got. That's all that I know. 155 when I'm 55 on the You could be a friend of me. At Water. I'm forced to the fire, I'm feeling like gold. Gotta stay grinding, stay down to earth, following God, and you grinding, you do as you told. I don't work to make you like me, but I'm front and center, word is spikely. The spike guy came in a of time, they think I'm crazy, but I might be. let just running run run up, running up, running up. We beating the odds just to sum it up. You know it's a rap, never waste lines. and I'm cutting the weight like a tummy tuck That means I'm about to give it all right right now. You see what's coming down the line, I never pipe down. I give 100%, and me, trying to stun on my enemies, and my element is crazy, it's the might sound. I'm in the zone, give me the throne One shot, that's all that you got That's all that I know Foot on the gas, 155 Top like. Hello. I'm in my element, it's everything that this level to the game All of those dark nights I got then, breaking my back To make it out, got me feeling like pain I ain't never need your help, I know you're wishing me well A penny for your thoughts, but seeing no change I snap for the sun like Diddy, the riches got a mad ass son I'm like Billy, I ain't never switch up, whole team with me But known for my city like O.A.G.Z oh, Set the pace as long as you finish Consumers find a way inside your business Babylon, they try to dabble in it And they hate the fact that they may have to witness You trying to aim for the top like this And you're in your element with a fire like this And they hoping you fall and they praying you miss But it's all in the I got you with the switch. You know I'm in the zone. Give me the throne. One shot. That's all that you got. That's all that I know. Foot on the gas. 155 on the road. You could be a friend of me. Or I'm forced through the fire, I'm feeling like gold. Gotta stay grinding, stay down to earth, following God, and you grinding, you do as you told. I don't work to make you like me, but I'm front and center, word the spikely. And God came in a nigga time. They think I'm crazy, but I might be. Just run it up, run it up, run it up. We beating the odds, this is sum it up. You know it's a rap, never waste lines. and I'm cutting the weight like a tummy tuck That mean I'm about to give it all right right now. You see what's coming down the line, I never pipe down. I give 100% and me, trying to stun on my enemies, and my element is crazy, as the might sign. I'm in the zone. Give me, Give me the throw. One shot, that's all that you got. You got? That's all that I know. know. Food on the gas. 155 on the road. You can be a friend of me. Or Yeah. Gotta aim for the top like. Hello, yeah. I can never doubt myself I know better. All of you critics be acting like you know better. Blowing the smoke, but I know when the death settles, set so I'm in my element, it's everything that this level to the game All of those dark nights I got then breaking my back to make it out, Got me feeling like pain. Hey. I ain't never need your help, I know you wanna e do it. Sejam bem-vindos a mais um bother host Vai ser ao caralho, desliguei o microfone Para o próximo ano, me interrompes. Sejam bem-vindos a mais um Poda Roast. Desta vez temos um convidado de jeito. Não é? Temos um convidado com ah, deve ser. Tu? Até agora foi só merda. Foi só merda. Aliás, <laughs> eu a que dei a ideia deste até. Foi eu que dei a ideia na altura. Eu olho, trazem um convidado de jeito. Eu, mano, convido ao Hugo. E trouxeram o um Souza. porque o que tu realmente querias era aquele Hugo. Hum... O, como é que era o Ok, também desligue o, o, o microfone a ti Cri para admiti. Pois strada. foi, pois foi. Des desliga os microfones a todos e justamente só é o que falo. Portanto, é isso. Hoje temos Hugo Souza, o nosso convidado. Uh, portanto, agora resta apresentar os nossos hosts: o incrível, o indomável, oh, o que toda a gente espera, o que vem é esta stream para ver. O incrível Alexandre Santos e Cardoso. <risos> <risos> Como é que é pessoal? Bem Já Bem-vindos a mais um Pod Roast número 20. 24. 24 esperado, nem sábado. <laughs> Exato, 24. Um, antes de começarmos, temos que agradecer aqui ao, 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 ao patrocinador Vibrolándia. Que, que vai aparecer entretanto aqui no Vai aparecer no meio da exatamente. Que, que me tá. fazer aí também uma Que sininha. voltaram, que vo voltamos, Voltaram, exatamente. É mano, o, que é, o que é bom, mano. E, eles voltam sempre. Uh, é, portanto, é portanto um, Cardoso, estás bem? Estou, mano. Estava tô... aqui a ver isto. Não é? Nunca mais aparece. Aluado, como coisa. sempre. Uh, e pronto, e sem mais demoras. Nós é, não temos... queres agradecer aos patronos, nem o caralho, ou ao Desumido da pizza? Não, os patrões que se foram. Não, estou a brincar, estou <laughs> a brincar, a brincar. Não, malta, é que nós Posso... tirámos o extra roast. Exatamente, pois foi. <laughs> Bom dia. Pois foi, pois foi. e temos agora aí um... um quê? Alex? Um quê? O quê? Um extra roast? É um Mais. extra roast. O que é que temos lá? Uh, temos tio. reacts também. Hoje saiu também um react uh, que é o Cardoso, Rubanex e Rita Pimpolho. Pois é, imaginem só, a reagir a um vídeo do, do Casi. Não sei se vai aparecer aqui. vai? Não não, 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 não vale a pena. Se quiserem vão ao Insta e está lá. Exatamente, para mim está lá um preview. Está uh, engraçado, é o Casi. Portanto, podem esperar aqui <coughs> a boa cena. Uh, só, desculpa, uh, Ruban, abro aquela cena dos wallpapers que isto aqui acho que está o... bem? Só achou, vamos. E, e pronto, e sem mais demoras, eu, já agora, muito obrigado a quem está, que está a escrever aqui no, no Patreon, aqui do Paul Roast. E um, agora sim. E agora sim, sem mais, demoras. sem mais demoras. O que sou? O que sou? Não há palmas, não. não. É, é estas É o budget É aqui, é aqui nesta. é, aqui o nesta. é fã. Não, estou a agradecer ao público. Ah, está bem. Então tá estamos ali, então vezes Pois é, pois é. Como é que estás, Hugo? Está tudo bem Então o resto foi tudo merda? Os outros convidados? Ah, não, foi isso, foi, isso foi da boca do Ruben, Ruben estás Isso para o Ruben, não, o Não, eu estava a ler o que o Cardoso, o Cardoso escreveu Ah, foi o guião Ah, foste tu é, Ele não sabe improvisar nada Estás a é ver? Um burro do caralho Pois é É preciso pois lhe é. escrever um guião Pois é Hugo Tu vieste agora de Lisboa também, não é? Vieste Sim, agora, é de, agora de trabalho Sim, vieste agora. De trabalho Sim, é agora. Estás numa novela Que é Festa é Festa, não é? Festa é Festa E que tal está a correr? Como é que está a essa -se experiência Da televisão da novela? Opa, no início foi um bocado, foi um bocado fodido. Então? <laughs> Opa, eu, eu, eu costumo dizer essa cena no, no, no stand-up. Opa, porque a cena de ler os guiões, estás a ver? De, de, de... Chupamos. É. Por causa Guiões, chupamos. É. Essa coisa <laughs> vais dizer em Mangualdo. É, sim, sim. Vou dizer essa em Mangualdo. Sim, sim. Dá dia 29, vou estar em Mangualdo, portanto, já sabe. É. Opa, a, a cena de. de... Eu já tinha, feito, já tinha feito uma série. Mas é, a maneira de gravar é diferente porque na, na novela, é muito mais. Pai, é muito mais rápido e, pá, que os atores são todos profissionais eu não estava muito habituado à cena de... de... o ritmo deles. Sim, ao ritmo deles, eles chegam lá e eu, eu fico, para três dias a ler os guiões e o caraças para pa escalar no Minha Nara enganava-me sempre no, pai, no início enganava-me sempre, eles ficavam ficava a olhar para mim e, e depois, ainda no outro dia estava a falar com a, com a Ana Guilmar pai, ela tinha um calhamaço de caraças, ela ainda nem vi isto e assim, como é que isso é possível? <laughs> ela, tipo, olha assim pá, e diz as merdas e não engana Palavra por palavra. Palavra por palavra, também não. Mas diz... De, de... Mas, diz mas, pá, mas, mas, mas faz aqui. Faz a cena como é. Eu, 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 eu Tu como humorista, eles sabem que tu és humorista, tu tens facilidade em... Uh, eles dão-te a facilidade de improvisar algumas coisas? Mais ou menos. Ah, é? Tens que... Uh, pá, convém dizer, convém dizer antes de gravar, perguntar, okay. se, perguntar se podes dizer. Ah uh, pá, se for assim uma piadita fixe, uh, normalmente deixam. Às vezes... É que tu depois não sabes o, gui, o, o, o que é que vem para a frente. Estás exato, a perceber? Exato. E às vezes pode estar a dizer alguma coisa que pode estragar a sequência daquilo a teus gajos às vezes. Ah, mas uma piada de pizza não me estraga? Não, é, é, é o que eu digo. É, eu estou é, lá para isso. Mas de de a tua personagem a tua personagem é tipo talhão, estou ouvindo carnes, não é? É. é Exatamente. Portanto, portanto, olha, é um chão Portanto, é um naco de pizza. <laughs> isso é, asqueira, olha como é asqueira, que, é que é surgiu essa, <laughs> essa. é boa. É um naco de pizza. Um naco de pizza. É, eu tô... Não, eu vi, eu vi, olha, antes do pode é eu estou fodido com estes dois. Tu vês e faz novelas? Eu, eu, não sei, eu não sei. Olha, o Roger já me disse: ah, Falta, fazeres com o teu padrinho, tens que ir para uma novela. E o caralho, eu hum, não sei se. Porque, pá, não sei. -se, não. Posso ter pizza? Posso ter, eu acho, pizza? Posso ter pizza? E aí, não posso dizer: Oh, não é. posso. É, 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 é. Tu dizes. Posso. Eu não digo, não. É, não dizes. Não dizes o é. dizes, Mentiroso. Dizes. É um monaco de pizza. <risos> <risos> olha, é. Uh... Podia ser é o nome da novela. Naco de pizza. Olha as músicas novelas, sabe? Naco de pizza. Um coisas, novelas, de... Naco de pizza. De... Mas eu tô a entrava Sim, e depois entrava tipo o galã. Que é, o, é o que tem o Nak de Pisa. Naco de pizza. pizza. Está aí, TV. Já sabem. Já sabem.

Tinhas te de ter te um, um gajo chamado Naco, mano. Tinha de ter um gajo Naco. chamado Naco. Quem é que interpretava o. Esse estás a dizer o. Tono é que... Colhões. Tono Colhões. Tónu colhões. espadinho. Ah, colhões. <laughs> e o Tono Colhões andava sempre com os sacos. <laughs> Mas tinhas lá a ter o Bruno Carvalho, não te esqueças. Que é para o espadinha lhe dar. A... E o papel é que fazia o Bruno Carvalho? Ok. Fazia. temos os Zé Beixas, o Zé <laughs> que era um gajo que entrava no café bêbado e começava a tirar a punheta. <laughs> e os outros levavam a mão. Yeah. <laughs> o Tono Colhões tinha ouvido-se nos colhões, Sempre assim. mano. Isso era um café, era outra era coisa. Um não café, era um irmão. café, mano. Isso não era bem um café. Então, olha lá, diz-me uma coisa: quando é que surgiu essa, essa oportunidade de entrar na televisão? Foi há quanto tempo? Já foi há um, foi bom um tempo. ano? tempo hum, um ano. Não, a novela ah. fez ontem um ano. Não, não, eu, não estou a falar entrei. de novela, estou a falar mesmo do mundo da televisão. Uh, tu já fizeste, já estiveste na Praça da Alegria, se não me engano. Era Sim, já estive na Praça da Alegria, já teve no Bullion. Fizeste Ruz. merda, entretanto. Fiz merda. <laughs> uma hora de que ah, eu comecei, com o, Quando comecei foi com o Levanta Tiri yeah. Já. Yeah. em 2003. Ih, como caralho, tinha 13 anos. Já vai fazer, já foi há quase 20 anos. Yeah. Já vi que os claro. comediantes são propensos a foi fazer vez. merda na TV, foste tu? Foi ele. Oh, mano, é o quê? Oh, mano, é o, é o, não, mas o, o erro está na televisão, não está em nós. Porque okay. é o vício de, de nos cortar as asas. Só que ele esquece que a puta das asas cresce outra vez. E um gajo não dá por ela. E começa logo. <risos> Colhões. Tu és <laughs> muito isso para me dizeres essa merda. <laughs> é logo, mano, É mais forte que nós, mano. Esquece, não dá, não dá. Ele ficou sem papel. Mas o que é que tu fizeste? O, o que é que ele está a falar? Eu? Sim. O que é que eu fiz? Sim. Estava oh, uh, na altura a comentar yeah. o... a cena de Casa dos Segredos. Ah, sei. pronto e disse lá: Ah, pois tu fizeste merda, pois foi. <laughs> e, pois me quer, foi. <laughs> e disse lá uma piada, por exemplo, era uma Karina que estava lá uh, uh, a fazer a cena de Casa dos Segredos. Eu disse, esta Karina faz-me lembrar aquelas cobras venenosas que cospem, estás a ver? Mas uh, a diferença é que ela deve engolir. Uma merda assim. <laughs> uma merda. Ah, uh, Para mim não faz diferença se ela engola ou se cospe, estás a ver? Disse uma merda assim. <laughs> e, o não, melhor... estava, e o pessoal estava o lá. O calma. público estava lá grisou-se. <laughs> estás a ver? Agora o público de casa não sei, mas o pessoal estava ali. Olha, que, e quem estava a apresentar? Os apresentadores. Era o Ferginho, e a, e Marta, <laughs> a Marta. A Marta. Um, a Senha Jardim. Quintino Aires. <laughs> e qual foi a reação deles? Ah, a a senha Jardim foi logo Ai, pelo amor de Deus <laughs> Foi logo assim e, e pronto mas, sabes... Então, mano, eu não te lembro quando eu fui também a... Não, não fui contigo desta vez Já sei qual é que tu, tu vais contar depois Aquela do Osha Mas quando eu fui sozinho ao Osha e à Cristina Eu estava a mostrar fotos minhas quando era pequeno Quando era puto é. E vira-se a Cristina assim Mas parece que fez de propósito Ó, Alexandre, tu, tu mamaste até que idade E eu virei-me vir para ela em direto e disse Não, ainda hoje mamo e a ver? Sim. O, então, o, já... o público Zero. Foi. <laughs> Outra vez, claro, então queres o um que <laughs> Ainda surgiu algumas pessoas assim, mas não... pior foi quando foi contigo para mim. <laughs> oh meu Deus! Mas, mas deixa-me só dizer que é essa merda. É os, é os os passar é, é os patronos a entrar na, na cena. Caramba. É, é verdade, é verdade. Eu, e daqui no é lugar vais ver um que vai dizer ali: Torno colhões. <risos> <risos> e o Zé pensa. Não, eu não é que pensa. Então era é isto que eu devia ter posto no meu espetáculo, não era? É, era, exatamente. duas ações. Exatamente. exatamente. E mesmo para o pessoal a pagar, pedido ações. Exato, Mas só que isto aqui é por um mês. Ah. É por um mês, exatamente. Há o pessoal que, que compra logo um ano, percebes? Ah, okay. levas um computadorzinho, dizes para meterem lá as informações hum. e fazes mensal. Tu yeah. pois Exatamente. E metes a impressora a dar. Tu agora quem quiser ver o espetáculo, Fala, o que queres, faz faz tu essa normalidade. E subscreva o um canal. Exato. O regresso à normalidade. O regresso à normalidade é o último, último solo. Sim. Uh, mas depois, sei lá, muitos vídeos de, de stand-up. Tens o Underground. Rocks. tens o podcast. Tens o podcast, podcast. Podcast. Eu podcast eu faço normalmente. <coughs> faço tipo temporadas. Gravo oito, depois paro, depois. Porque eu não, não curto muito. Comidas convidados de merda. <risos> <risos> Olha, e eu, ao <bom>, eu fui. <laughs> não, mas eu, eu, curto, eu curto a malta que vai lá, estás a ver? Eu curto sim. conhecer já, já a malta que eu conheço e, e, e pessoal que opa, Que eu me identifico e que um gajo um pode estar a falar à, à, à vontade. Uh, não curto depois já estar a forçar convidados, sim, percebes? Sim, sim. Yeah. Houve alguns que eu queria entrevistar e na altura não, não podia. Ainda faltam alguns. Sim. Olha, mas tu lembras-te de uma Caramba. cena, mano, quando, a gente, quando eu fui ao teu podcast, a gente falou de, das pesquisas do Pornhub. Assim, pneus em baixo, pneus carecas. Ah, foi, foi uma cena assim, foi. E apareceu depois quando ias ao Pornhub ah. tu ias à barra de, de pesquisa e estava lá nas tendências, nas tipo, tendências tipo, pneus, do... pneus carecas ou pneus vazios. Uma merda assim do pneus género Pneus em baixo, não é? Pneus era em uma baixo. Uma assim, Já sei mas foi. mas foi intencional vocês meterem lá aquilo ou foi porque falaram? Falámos de, dessa merda, tipo, pesquisa Lançamos Um desafio. Yeah. Tipo, toda a gente vai ao. Foi assim, não foi? Foi. Foi. Gente... foi uma merda assim do, Vão do género. Vão ao Pornhub e façam uma pesquisa, pneus em baixo depois o pessoal, quando vai ao porno na mão, o pessoal já de até gata... <laughs> O cano <risos> <risos> assim, que esta merda, meu cano na mão. Pneus em baixo. O que é. E a malta, <laughs> que é que será que apareceu? A cena que apareceu, os resultados, estás a ver? Mas nada, não tinha nada a ver com pneus em baixo, a não ser que eram as mamas caídas da, das abostas. <laughs> uma barriguinha. <laughs> exato, exato. pneuzinho. Como que era, mas ficou lá na. na... Passado um dia ou dois, não foi? Foi. Ficou, nas Foi, nas ficou. ficou, ah, ficou. É. Imagina os administradores daquilo, olham para assim, tarado. Só a ficar tarados. <laughs> tarado. E, tarado. e sabes qual é o próximo desafio agora? É ir ao Pornhub e, e, e pesquisar. Naco de pisa. E eu hoje ou amanhã, que eu vou lá todos os dias ver. <laughs> vou, bom, hoje ou amanhã vou ver lá nas pesquisas do Pornub se tem lá Naco de Pisa, que, que é o um personagem da novela. É um personagem? Não, é o nome da novela. É o nome da, é nome nome, nome, da novela. Não, Naco de pizza. Ting ting Na cu the pizza <laughs> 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 Ou então, Eu é o naco... Por ti. <laughs> naco de pizza Mas se for o Tóia, não pode ser essa, mano. O que é? Se for o Tóia, é... é o Naco de pizza é isso. Ah, isso é no fim. Não queres estragar o genérico. Calma. <laughs> o genérico ah, é, é muito é importante. Já estamos aqui a fazer um é? plano um, de negócios um, um yeah. plan negócio, uma reunião de, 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 novela. de novela, de coisa, a uh, combinar ideias boas. Portanto, sim, o, mas, sim. Eu, mas esta, esta pode ser uma nota. o Naco de Pisa. O Naco de Pisa, O Naco de Pisa. E o Zé Beissas. O Zé Beissas. O Tono Punhotas. Esses aqui o são pinhetas. os investidores. O Tono torno... Punhotas pode ser o vilão. O Tono Punhotas? Sim. Yeah. Pode ser o... O, o ataque especial dele é. <laughs> é. Não, dá um, dá um cachaço em bate <laughs> Não sei, uma é vez assim do género. Entra no café. Mas o Tono, assim. Um Dia eu vou apanhá-lo e depois traça um plano para apanhar o outro. Só depois apaixona-se. Porquê? Porque, ah, exato, porquê? Pela Maria Tetas, uma merda assim. Maria Tetas. Podia ser o Naco de Não, é pesado. É? É. Naco de Pisa mas agora Naco de Cona é muito. É pesado. É pesado. aquela assim mesmo. É boa, não. Naco de Pisa. Naco de Pisa. Um dia um voltou camal, a acertar na, um na, camaltou, na boca Assim o um cameletou mesmo. <laughs> puta, Musculado e o caralho. Ela Pode partia nós sur... na novela. Ela partia nós. Com. Sim. Com <laughs> as beças? Sim. Caralho? Era... É. Mas era outro. É, outro e claro. depois descobria se na novela quem é que andava lá, porque. Uh, Andava-se com as cascas. De... De... <risos> <risos> andava com cascas. <laughs> Podia ser. Andava só com cascas no bolso. <laughs> <laughs> estava com cascas na boca, é da puta. Ele sentou-se e como estava assim descaído, que as nossas todas. Ah, mas uh, com a Maria Tietas é punheta. Uh, <laughs> <andas> assim. <laughs> Olha, e quem era o personagem que tinha a história mais triste? Uh, Cândido Dias. <laughs> era o Cândido. Estava sempre a coçar-se. <laughs> e um cheiro do caralho a ver dele. Oh, Ai meu Deus! Pronto, agora temos de fazer um casting, Exatamente, pois é. para arranjar os personagens. E pronto, está feito. Yeah. E quem é que era o Ejaculação Precoce? Era o, era o filho do Bunhete. Do... Yeah. <laughs> Ele vinha-se para em todo lado e que passavam. Ai meu Deus, oh, que caralho! Como é, é assim, que é que se destrói uma carreira. É, é, verdade, <laughs> é verdade, é verdade. É verdade. Então, mas está aqui, acho que está aqui, uma, uma ideia de ouro. Tu não vias uma novela chamada Naco de Pisa? Olha que eu não sei se é... Estás a imaginar tipo, a tua mãe a tua avó e o caralho oh, Vai dar a novela Que novela, avó? O Naco de Pisa <laughs> O Tono Pimenta já da metida com a Maria Tetas Eu quero ver o que é que se vai passar hoje Avó, oh, mas... <risos> <risos> Era demais, mano Era I demais can't. Foda-se. Mas isto está é sempre sem papéis. Ah, para já. Assim, é, é... Quem é deropedre um, nisso? Quando sai um papel, é bom sinal. É bom sinal, é. exatamente. Está ah, bem. Ou, ou, ah, ou, é... ou, ou pode ser um roast. Pode ser sim. um roast também, que às vezes vem o do super chato, estás a ver? E uhum. vem com uma mensagem. Ah. <laughs> oh, está aí uma mensagem. Ah, Queres ah, ler essa? É essa. É de quem? Não, ah, um tímulo. Tímulo. é não, em, essa aí, sim. É de, é de quem? Nuna agonia. Nuna agonia. Oh, oh, o, eu sim, finche. label o. Esse jovem não se lembra, mas muitas vezes joguei com ele no 3x3 na Póvoa, na Maia e no Castelo, em Vila do Quando. Sim, senhor. Era, em Vila do Quando era um torneio de 24 horas. Ah, pois é. Cheguei uhum. a jogar uma meia final com ele no Sumol 3x3 na Póvoa. Aquele abraço. Um grande abraço, Nuno. Um abraço. Um abraço, Bom, bons tempos. Bons tempos pois com o atleta. Depois, tu jogavas basquetebol, tu tens um dedo deficiente, mano. Mostra o dedo deficiente, mano. Este... Que nojo, mano, de dedo, mano. <laughs> Olha para aquela merda de. essa o que é que eu... Esti... esticá-lo. Não estica, não estica. Que nojo, <laughs> mano. Para com essa merda, guarda essa mão. <laughs> o black coffee do caralho. Diga <laughs> um bocadinho de black coffee. Tá aí, mano. Parti, parti esta merda. No, no... Foi no basquete. Foi, eu foi aquela cena vezes. ao entregar a bola, não é? Quando passo, a bola, é? Quando passo a bola e a puta bate aqui nas pontas. Não, foi no, ah, foi no, no ressalto. aí foi estava muito frio. Estava com os dedos gelados, que é o pior que pode acontecer para, para te magoares e tipo aquilo bateu, aquilo, pá! E eu nem pá, não senti. Se, senti, ouvi tipo um barulho, mas não senti logo o dedo partido. Um E depois pá, tipo, fiz assim, mas estava com as mãos geladas. Tá? Pá, depois aquilo, começou a inchar, <laughs> a inchar, a inchar, e eu, aí é pronto. E meteste no cu. Foi. Metou <laughs> <laughs> no cu. por causa de inchar, que é até mais. É, Mangualda. Ele está a preparar as piadas. Ah, mas é essas Pato. que vais contar? É, é são estas. É. E vou contar a ideia do Naco de pizza. É? Eles vão curtir, vais ver. E vai ser gravado em Mangual. alto. Okay, vais gravar mesmo? Ah? Nossa, agora oh, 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 espera, agora vamos... vou, Espera, vamos. Tu também vais? Não, não. Ah, eu. Vai, vai. Este é mais quem? Este é mais quem? Quem é que vai, caralho? Eu, estou, a minha pista, eu estou com o. <laughs> Olha, Hugo, quando é que começou a tua carreira de, de, de comédia? Sempre quiseste Como? ser comediante. <laughs> uh, não. <laughs> ele, mudou, ele mudou assim o assunto. Foi, eu sou assim. <laughs> sou Quinto ano? Oh. <laughs> yeah. uh, sabes que. Antes, antes de eu ser comediante, eu só, só pensei em ser comediante quando surgiu realmente uma oportunidade. Que eu disse assim: pá, é possível fazer disto carreira em Portugal? Uhum. Porque eu acho que antes do Levante a Tiriri, ninguém. Pá, como, é que, como é que tu ias começar a fazer stand-up? Mas tu atuavas Não, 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 tu não, havia, não havia YouTube. Sim. Não, é? não, não é. havia plataformas pá, de redes sociais. Havia para Wi-Fi ou isso, que é que eu acho que não dá <coughs> para fazer upload de vídeos. Nem, nem... Sim. Ou seja, era muito, era muito difícil. De, pá, nunca me passou pela cabeça fazia, fazia Contava umas piadas no Pucars Mas era tipo para me divertir O Ruxará está sempre a falar dessa merda do Pucars sim, né? sim, era lá que a malta Foi lá que a malta, muita gente começou yeah. Mas o que é que fazias nessa altura? Antes de... aquilo, aqu, aquilo era Havia uma noite de comédia Chamava-se mesmo noite de anedotas do, do OK. E, e a malta ia lá Aquilo nem tinha palco nem microfone aqu, Aquilo era, era tipo no meio Tinha um espaço no meio literalmente assim um, um espacinho que não era mais alto nem mais baixo. Um microfone não, nada. E o pessoal ia para lá e tinha as pessoal toda à volta. E, opa, e, o pessoal ia contar anedotas, o João Paulo Rodrigues, o Xará Chará, o o Neves. Aí o João Paulo Rodrigues já, já é do desse tempo. Sim. Paulo Sim, O João Paulo começou lá também. Ok, não sabia. E depois eles davam, eles deixavam, imagina, tu estavas lá e eles perguntavam, alguém quer vir aqui contar uma nota ou dizer uma piada? Ou Opa, havia pessoal não havia rosto. tempo a cumprir, era não, uma, vai, piada ou duas ah, e vai. Ah, ah. Pá, ah. O pessoal ficava ali e tal. Se, se... Pô, claro que acontecia, às vezes os gajos não tinham piada e ficavam lá mais tempo e não sei o quê, mas aquilo depois também ah, era o Chará a dizer assim, olha, sai, porque aquilo era tipo, já estava aqui <laughs> yeah, yeah, e depois yeah. aquilo tinha umas arcadas. O bar era. Pá, extra... o bar, se tu vis agora, aquilo não tinha as mínimas condições para, para, para fazer comédia. Sim. Pá, só que na altura, aquilo foi tipo um fenómeno porque. Pá, porque era a única noite de comédia, digamos assim, de, que havia. Acho que no país inteiro, se calhar. Onde havia. Mal está com notas Pá, e o João Paulo Rodrigues tinha um, tinha um jeitaço do caraças. O João Paulo, eu lembro-me, de, de, o, gajo, o gajo tipo era um. Era um herói do caraças lá. Vocês as nessa... as tu... <laughs> mas vocês aí nessa altura já conseguiam ver que ali ia ser alguma coisa no, no futuro? Sabias que tinha piada, mas pensavas yeah. assim: qual, qual é a margem de progressão pois. Que, que ele tem? Percebes? Uhum. Só depois, mais tarde, é que ele começou a fazer coisas na, na, na televisão. Eu acho que ele começou com 1, 2, 3, com a 3A Guilherme. Ui, não sei. O 1, 2, 3 era um programa de televisão em que tinha uns. No... Era tipo um, um concurso. Uh, e a o Guilherme convidou a ele aos estacionantes que eles já faziam dupla e já para fazer uns espetáculos em bares. E uh, eu acho que eles começaram a aparecer na televisão aí. Okay. Tipo, entravam a fazer de De quem é estás a ver? Sim, assim eu, vestidos. eu lembro ah. deles de, de estarem muito tempo e, e, e os tempos áureos mesmo de, na nova era, hum. quando eles estavam lá na rádio era sim, esquece, sim, também né, também uh, Sim, na rádio, os gajos tiveram muito sucesso na rádio. Yeah. Depois, depois a cena mesmo de ficarem conhecidos a nível do, do nacional. Foi, foi, foi num 2, 3, mas eles tinham, pá, eles tinham um sucesso de caraças. Yeah. No... E eles depois tiam, pá, <laughs> e Eles tiveram uma, uma rubrica numa rádio que eu acho que chamava-se Rock FM, era um nome assim parecido. Eles tinham uma, um. Era, era gravado, imagina, 5 minutos. Que era um a contar notas E eles diziam tudo. Eu, acho, eu não me lembro se aquilo era censurado, pá, devia ser censurado mas tipo tudo tudo De caralho e, e era censurado e ele... pá, mas... o código morse sim opa mas e, e como é que era possível ele... pá, passarem aquilo às seis da tarde hoje em dia já não é hoje em dia já não é possível pá, um prazer, a, havia muito mais liberdade pá, mano oh. pá, eles... mas eles uh... eu lembro eu lembro que eles juntavam só o domingo e gravavam uh, as rubricas da semana toda e era só caralhadas yeah. só caralhadas e deixavam e deixavam, e deixavam. Uh, tinha os pis, não é? Mas uh, pá, eu, eu acho que. que, que ah, depois, depois que? Eles para onde é que foram? Eles depois começaram a fazer uh, o João Paulo, porque eles não, foram, não ficaram conhecidos no Levanta-Tiri. Uhum. <coughs> o, é, o que é estranho, porque na altura toda a gente ficava, ficou. O, o os, é clientes altura, quer, os clientes da altura, quero. Os clientes da altura ficaram todos. A maior parte foi tudo, foi tudo do. Não é esse, é esse. Do, do Levanta-Tiri. Por acaso estou um bocado mal a garganta. É mesmo. é mesmo gelo. É <laughs> <laughs> Já estou a treinar para, para a novela <risos> <risos> na competição. <laughs> esse é tu, esse é tu. Exato. Né? Ai, bebe me um chique. Mas olha lá, tu na. Ya, yeah, aqui, <laughs> sabes como é que é? Uh, Tu na altura, uh, nessa altura, não era aquela altura em que a malta ficava mais famosa? Porque andava a, a, a rodar nos telemóveis da malta? Em 2003, 2004. Achas? 2004. 2004. Mano, eu tenho uma altura Nokia. da minha, da minha infância Nokia. que era isso. Onde é que o Alcatel tem a qualidade para ter Eram os nódios. Nem havia Para vídeos, mano, áudios. Eu lembro-me de ter ficheiros de áudio do, do Fernando Rocha, do Quim Roscas. Uh, opa, eu lembro-me que, lembro que havia os CDs. Yeah. Os CDs de, de que o pessoal ouvia no carro. O então, Rado E no disc, mas mano. não era. Sim, mas <laughs> no Viskman. Mas o pessoal punha. punha os, o... o Rocha foi. Eu acho que o grande boom dele uh, foi antes, o pessoal conhecer a cara dele, Conhecer a voz. Exatamente. Exatamente. Por causa dos CDs, ninguém sabia quem ele era. Yeah. Yeah. E depois falava-se: Olha, vem cá o Fernando Rocha e o pessoal ia lá para ver quem era o gajo yeah. que, que, que o pessoal ouvia. E depois ele começava a falar pessoal e é mesmo ele, caralho. Yeah. <risos> eu <risos> ouço nos CDs. Eu uma vez fui, fui, fui vê-lo num, num café na Maia em que ele entrou, domingo às 5 da tarde. Que ele entrou, subiu para o, para o balcão com o microfone, começou a dizer umas merdas, a dizer pronto, a, a contar notas, a fazer cenas dele em cima do balcão do, do, do bar. Oh, sério? E ele depois saiu porque ia fazer outro. Que tipo fazer para aí. Havia, havia dias que ele tinha para aí 5, começava às 2 da tarde. E acabava tipo à meia-noite, o gajo tinha batia, pá, o, gajo, o gajo corria tudo. Na altura tudo. o agente dele era o pai dele. Era o, pai, o pai dele era o que organizava essa merda. É, era tudo. o pai dele, o pai dele uh, acompanhava-o e... Mas ele também depois ia com primos, com era quem pudesse. Era quem pudesse. Era Rio Tinto. Era é Rio Tinto e a pouca presa. Toda, de toda a gente Rio Tinto foi, foi com ele. Exato. <laughs> Mas isso é fixe, porque fez-se fez a vida. Fez o gajo, pá... E eu acho, eu acho que para além dele ter, além dele ter piada, ele, é, ele sempre foi muito bom a nível de, de marketing. Eu acho que tu, pode ser tu podes ser um comediante do caraças. Se tu não souberes divulgar e se não, se não souberes, se não conseguires chegar às pessoas, não, não te adianta Sim. nada. E né? uh, eu acho que ele sempre trabalhou isso muito bem. Com a cena das, dos CDs e pá. Não havia internet, não havia, ou melhor, não havia internet, mas não havia Youtubes nem essas merdas. Sim. E ele, agora fazer um CD Uma, um, dois, três, quatro Depois aquelas cenas Disco de platina, disco de ouro Disco, disco de, de, de três platinas O gajo tem lá em casa aquelas merdas Mas ele sempre foi um gajo que, que, que soube trabalhar Do, ainda, ainda há pouco o, o Cardoso <laughs> falou Da cena da Praça da Alegria Para, para quem não sabe da história o, o, Qual foi a merda que fizeste na Praça da Alegria? <laughs> Opa, na verdade eu dizia muita merda Cenas como essa que tu dizias sim, sim. <laughs> Opa, um gajo tra... E depois aquele era cedo e eu ainda estava assim com a, com a, Sim. Com a cabeça a meio gás. E às vezes saíam-me -me algumas merdas pela boca fora, dessas como, como tu dizias. Sim. Mas, mas eu, não, pá, eu não me lembro de. Eu, eu, eu não, o espetáculo que eu lembrava de três. Mas aquilo, voltei meio e meia eu dizia merda, só que não, não me lembrava, não, não decorei, não, não me lembro de todas as merdas que disse. Uh, opa, era cenas, piadas sexuais. Fora de tempo, estás a ver, assim, sim, assim sim, estás a sim. falar, hey, olha, uh, como é uh, <laughs> <Sim. risos> engolir o uh", era, era merdas assim, uh, e depois eu tinha, eu tinha à escuta, e falavam comigo da regia, e eu às vezes dizia, merda, e eles começavam, oh, meu, são 10 da manhã, não, <laughs> oh, não digas isso, Essa é sempre a mesma coisa, <laughs> mas eles, mas nunca, nunca me disseram, pá. Uh, Chamava-me a atenção, mas nunca, nunca, tipo. Ah pá, tu tinhas foram... um... assim, o se fazer o tele Rural ali em, em direto. Estás a ver? Eu... Num... Não, num... não era direto, não era, direto era, era gravado. O quê? Quando eles estavam dentro do estúdio mesmo, a fazer. Est... Não estou a falar à parte, quando iam para um estúdio à parte. Não, era mesmo ao lado dos apresentadores. Tu vias ah, o pessoal a grisar-se ah, e tudo. Em que, em que programa que era isso? Uh, que... isso era, era para essa rubrica? Ah, pois é. era sim, sim, exatamente. Oh, mas nascem piadas de... ah, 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 mano. Ah, é a tela rural, aquelas piadas mesmo. Ah, ah, eu adoro, não, mas amanhã na mesa na tela rural. Mas eles controlavam-se. Eles controlavam, -se. Eles controlavam -se. Sim, sim. uma ou outra, mas eles até, até porque aquilo era escrito era, era guiunado aquilo. Mas, por exemplo, hoje em dia estás a ver? Eles mandavam muitas piadas, por exemplo, peguei na minha mulher, dou-lhe dois, dois talos nas trombas, <laughs> estás assim <laughs> a ver uma verdade assim dos Agora já não hoje Já não pode. O que é estúpido? Mas pronto. Havia. Pá, sabe, sabes que às vezes falam do, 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 dos limites do, do humor e não sei o que, estou farto de falar dessa merda e, e, e já não há saco para isso. <laughs> Sim, mas já é uma coisa que eu ia te perguntar: por acaso, estou como humorista e mas... quero saber a tua opinião sobre os limites do humor. O... <laughs> uh, há uma coisa que eu acho que é: às vezes o pessoal diz, e agora já não se pode dizer nada. O, o não se pode dizer nada, eu acho que não é como é que tens de explicar? Tu, o, a cena que diz, já não se pode dizer nada. O pessoal refere-se a coisas que diz e que se dizem antigamente e que antigamente tinham piada e que já e que agora já não têm. Imagina, isto estás a dizer de. de isto também é um bocado extremo, isso, bater na mulher, estás a ver? Sim. Isso, deixou, isso havia pessoas, se calhar há 20 anos, que se riam uma piada dessas e que agora, pá, porque já há uma sensibilização diferente e que as pessoas já não acham piada. Mas as pessoas esquecem-se de diferenciar de, de tu como pessoa e, e o que se como personagem no palco. Tu estás a encarar uma, sempre uma personagem sim, sim. Nós nos, eu, no palco eu, sempre eu, eu, uma personagem. Eu não, eu não estou a dizer que tu não podes dizer piadas de, de disco, claro que, que se pode dizer piadas. O que eu estou a dizer é que há muita coisa que o pessoal diz, aí já não se pode dizer nada. E a cena é que realmente aquilo já não tem piada para tanta gente, estás a perceber? Sim. E eu, então, nós temos que temos que nos mudar uh, aos tempos modernos para, para encontrar coisas que agora. É como agora que agora que, tem piada. É como agora de repente a sociedade virar-se contra o Rocha e chamar-lhe de racista por causa das piadas do Tiburcio e da Matombina. Mas, mas na altura o pessoal ria-se. Agora, se calhar, o pessoal já está, já tem uma maneira diferente de ver as coisas, é, é, isso, que eu, é isso que eu acho. Mas e... isso é porque houve essa evolução de senso. Evolução, pronto. Houve essa ah, mudança de isto, isto muda, as evoluções vão, vão, vão mudando. Mas a pergunta Não. é: há limites para o humor? Não, isso, isso vai, de, vai da cabeça de cada, de cada humorista. Não é? A cena de. Tu, por exemplo, tens eu, piadas? Eu, sou, eu sou mais de, do género do ah. de Rocha um, que ele diz: tipo, ah não, para o Rocha há limites, não é? Cenas de, ou racismo, ou merdas de humor negro. Esquece que ele não gosta do humor negro, não é? E um, eu já eu adoro o humor negro. Ele diz que sim, podes mandar as piadas, mas tem o seu timing. Para mim, não há timing quando estou fora das câmaras e fora do palco. Agora, no palco, acho que já existe um, um timing, eu o acho. A meu ver, atenção. Achas que existe um timing cubo? Cu? Explica-me. Porquê é que achas que no palco. Por exemplo, acontece uma tragédia. Há humoristas que pegam logo nessa tragédia e vão logo fazer uma piada. Sim. Vão logo fazer a piada onde? Na neta ou, net, ou no palco ah. ou onde quer que seja, estás a ver? Há pessoas que gostam, o pessoal que adora o humor negro não se vai importar com o timing, é óbvio hum. que não. Mas não é, nós temos público de todas as Eu, por exemplo, acho, eu acho, que... Eu acho que podes mais rápido fazer no palco do que fazer na, na net. Porque tu no palco vais ter exatamente aquelas pessoas que pagaram para te ver e que, e que querem ouvir o que tu, tu quando depois na net sim. qual é o problema, é que aquele, aquilo depois <coughs> chega a muita gente, e chega muita gente e chega, e chega a pessoas que se ofendem com, com, com essa, com essa piada. Mas olha, não vais longe, eu fui ver o Guilherme Duarte na hum. Vila do Conde Sabes que o Guilherme Duarte vai falar do humor negro também hum. Não no o Trabão. Pois. Ele começou a falar de bebés mortos e, e de abortos e o caralho, estás a ver? Ah houve um casal que saiu e mandou bocas para ele. Eu, mas era, ah, eu, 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 eu não, não paguei para isto, não sei o quê, não sei o que mais. E depois ele, ele, lá, ele lá respondeu, estás a ver como quem? A Guita já está no bolso, que se foda. Estás a ver, eles foram embora e, ah. e que se foda. E, e para mim foi a melhor resposta, porque, mano, então... Já... Mas ele disse isso? A Guita já está no bolso? Sim, sim, já disse, <laughs> disse. Os gajos foram embora, mas estavam mesmo fodidos. Ah, porque, porque se calhar estava sou... num tema que aconteceu com eles e eles pronto. Mano, Tu, quando vais ver um humorista... Sim, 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 até te pode gostar yeah, yeah. ouvir a piada e até podes não gostar da piada. sim Por exemplo, essa poderia ter tido um problema qualquer. Um uma aborto perda. ou algo do género. Assim, e Me eu entendo que a pessoa possa, possa ficar fodida. Mas está tá ali tem que... Segura. Yeah. Ou então... Pá, ou está no perfeito direito, levanta-se e vai-se embora. E vai-se embora Pronto. e não diz nada. E não diz nada. Em e vez de mandar bocas, não. não, deixa, não deixa é aquela cena das giz com cabeça quente. É que a cena com, com, com o, o, o Guilherme, de certeza, que não quer matar bebés. Mano, ninguém quer mano mas é que assim não é sempre é que tu estavas a dizer eu não quero Caralho, não ah não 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 é que às vezes confundem a tua opinião com as piadas pai vezes nem é tua opinião é uma piada É só uma piada tu às vezes não gajo tem opinião mas arranjar uma merda para dizer uma cena macabra como caraças. pode chegar a uma piada é só é só é só isso mas eu por acaso não tive não, não tive assim muitos problemas até hoje de, de por causa de piadas que fiz já tive algumas ameaças e isso de, de, na, de, net, na net na internet ah sim. mas na net são todos sim sim, todos sim campeões <laughs> yeah. mas nunca tive assim nenhum problema no agora no Brasil é que a cena no Brasil tá, a cena está muito complicada pois é Pá, no Brasil eles levam piadas por levam processos por por piadas que mandam uh, e o pior é que perdem mesmo. Perdem processos, têm que dar indenizações. Por causa de piadas só. Mas falas de piadas a políticos ou geral? É tudo, é da, uh, da pessoa o, mesmo. O, o, Danilo, o Danilo teve uma que, que. O Gentili? Sim. Sim, que, que uh, foi processado por uma. Oh, pai, era, alguma, era uma mulher da, da política, não sei quem era, não sei qual era o cargo. Uh, e ela pôs-lhe um processo, ele fez um vídeo. Uh, a receber os papéis do, do tribunal e a, a esfregar nos tomates, <risos> <risos> ele esfregou assim: nos to... Toma aí! <laughs> o que eu Só processo! E eu não me lembro, mas o pessoal que está aí pode, pode depois procurar. Eu acho que ele foi condenado a pena de prisão suspensa, uma merda assim. Foi uma, foi uma era... coisa. Pai, não tenho essa dúvida. Tocou na política, o que é a com mais poder. Tem ah, um... sim, aquilo, mas ele foi mesmo processado. E foi mesmo uma cena de que o gajo foi a tribunal. E a cena era mesmo. Ele correu o risco de, de ser preso por uma piada. Porque tinha mandado uma piada. E depois, isso <laughs> ele fez outra piada por <laughs> o, o processo nos tomates. E não sei o quê. Uh, e isso ainda veio, ainda veio piorar a, a, a situação. O Rafinha também pagou por causa daquela piada do. Comi ela e a filha dela sim, também pagou. Sim, sim. Pa, acho que foi o equivalente a 50 mil euros. Uma cena assim. Porra. Não, foi, foi. Foi, foi. foi, foi então porquê é que ainda não está preso o Léo Lins, por exemplo? É o gajo mais forte dos processos. Pois tem. E tenho a certeza absoluta que ele já foi condenado uh, por muitas piadas. Sim, mas ele é o um morro negro mesmo. Negro sim. mesmo pesado. Mas toca na política. Toca em tudo, mano. Okay. Toca em tudo que eles tudo. Cancel, cancelam os, os, espetáculos. os espetáculos. Imagina ele vai a uma terra fazer. O Presidente da Câmara, o Prefeito, Sim. sabe que ele vai lá e cancela o espetáculo. Mas isso yeah. já que lhe aconteceu pá, muitas, muitas vezes. Yeah. Ele tenta, ir para uma, tenta arranjar outro espaço ao lado, mais perto. Estou fodido da garganta. É, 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 aí, descansou, sempre... Ui. Respira. O, o que eu ia dizer, ah, lá está, tu já, já tens quantos anos de... desde 2013? Não, mais. Que fazes comédia? Não, 2003. 2003. 2000, exato, 2003. Nesse tempo todo, qual foi o teu pior espetáculo? Ou aquele que te lembras que te marcou mesmo pela negativa? Opá, oh tive. Estou fodido. Não há nada para comer. <risos> é para <laughs> é comer água, mesmo. Agora água, está água a resultar. Queres um café ou assim? É ter um cafezinho, sou favor. Queres forte ou. É forte, é forte. forte. É. É já, tive muito, já, já tive muitos espetáculos de merda. Então, tu vais fazer uh, uh, Aqueles espetáculos que tu vais fazer de empresas ou isso, que apareces sim. lá de surpresa. Ah, sim, sim. Às vezes sim. acontece. O pessoal não sabe que tu vais. Às vezes não há Não há, não há há condições. e no início atuava muito em bares que. pá. no de Judas. Eu não ia lá antes para ver como é que era o bar. Exato. E chegava e tinha um microfone com. chama-me aconteceu com um fio assim. Ui. E depois liguei à mesa que o DJ e tipo, estás a falar com o microfone. Então pessoal. Está tudo bem, Ixi, sério. Está <laughs> tudo bem, eu... mas ei tive... pá. Tive já aconteceu, já um, há uns anos, uh... pá. Tipo, numa terra qualquer, põe um bilhete a vender, pá. Aquilo vendeu pouco. ou uma vez há uns anos, já foi há uns anos, vendi tipo 12 bilhetes uhum. e eles, opá, queres fazer o espetáculo? E eu, opá, caguei. Já que estou aqui. Que se foda. Que vou fazer. Por acaso nem foi mal todo. Mas... Aquelas pessoas foram bater. Yeah. Não, foi, foi exatamente isso que eu pensei. Estão yeah. aqui, pagaram. Eu, nem que fique só a falar para eles. Estás a... Sim. Opa. Pá, desculpem lá que estou é mesmo. Estás fodido tu, mano. Estou um bocado fodido. Já comecei ontem, eu comecei a ficar assim, hoje piorei Essa é merda é de levar de, ah? de, de gasalhar pouco. Hã? Ah? É o frio. frio Apanhas muito frio <laughs> no fundo das costas, achas? É? No... O quê? O pescoço. O... É porque estás feliz a garganta. Ah, tá bem. Mas Olha. É. <coughs> está bem. Olha, pode Nosso patrocinador, que está. É, é isso que estás a tratar, garganta. Está bem. Um... Tu, qual foi o teu pior espetáculo? O meu pior espetáculo, eu já contei esta merda, foi em Revinhado Revinhado. É Tirando os, os, os que eu fiz contigo, porque para <laughs> o pessoal que não sabe. Os ah, primeiros... Mas estás a ver, tu a tens espetáculos maus, nem que seja no início. Sim, no ah, início mas no é início é quando tens é piores. Quando eu não era o Alessandro Santos dos Trones, essas coisas, não era conhecido, não era, não era nada. E decidi arriscar com, com o Souza dois espetáculos. E eu já agradeço por teres me dado essa liberdade para que que fazer, fazer, fazer contigo o que tu foste fazer <risos> mesmo. <risos> e um, foi um no Vintage, no Porto, hum. e depois outro no Beat Bar, em Lessa. Hum. O Vintage foi aquela coisa que disse o texto todo e ninguém se riu porque estava um barulho filha da puta que aquele palco era 360. Aquela não era fácil, não? Não era fácil, caguei, <laughs> todos, passou. E não, não deixou o trauma, estás a ver? Está aí o do um cafezinho, enfim. Obrigado. Obrigado, filho. Uh, Agora, no Beat Bar, eu como fui a segunda vez, eu como quem? Disse aos meus amigos que estavam comigo Deixa eu Marcas olha, esse. Vou, é, vou beber, vou beber aqui o whisky cola, as cubas, para ficar mais liberto. Fudeu eu, enchi o, car o cartão quase com as bebidas. Fui para o palco, disse o meu texto. Uh, disse o meu texto, disse metade do meu texto ao, ao, às prestações. Até que o... esquece, e por cima foi um texto que a falar é um de peidos e, é? e de merda. <laughs> e até que o Souza teve que intervir porque eu esqueci-me também ele do assim. E o que, é que, que é que ele, tá? é ele tá está? Assim, a falar de tipos de peidos pois foi, pois foi. Ai, meu Deus. Tipos de pages e o o teve que intervir e tirar do do palco porque já não estava a dar mais e no fim ainda levei na cabeça do dono do bar por ter bebido as cubas. Que ele uh... pensou que tu estavas a dar aos teus amigos. Pois era, pois era. Era, não, não, era, não, era eu que estava não, era a ver. Era eu que estava a ver. <laughs> uhum, agora, depois da cena toda, sim, mano, é o que me ficou na cabeça foi o do Rebinhado Uma Mas que alaia. aconteceu nesse sim. Para já, é normal aldeia, remoto, estás a ver. Festa, festa popular e eu entro no intervalo. Da banda de Pimba só aí fodeu e na por cima ao meu lado estava a igreja, então, portanto, aquilo era quase uma festa católica. Aquilo uh... tu, era supostamente ter feito 40, 45 minutos, fiz para aí meia hora, 25 minutos. Isto porque o pessoal não estava a prestar atenção a nada, não se estava a rir, só tinha de aí três gajos ou quatro que eram realmente meus pais, e seguiam o meu trabalho, que se estavam a rir. Depois tinha um gajo a meio, do, palo, a meio do, do público a dizer: vai embora, vai embora. Parecia que tinha um atraso qualquer também. vai embora, Mas era da organização ou era, ou era uma pessoa, um gajo estava lá? Era um gajo qualquer, sim, era do ah, público. Uh, vai embora, vai embora. Então chega lá um gajo no, no intervalo da banda pimbo oh, com a na pizza, oh, chupa uma pizza. Olá, então, aí bateu <laughs> e, uh, e depois ainda chega um velho, essa parte que, que esquece, fica-me na cabeça sempre. Vem um velho bater no, no palco, na, na parte de baixo, estás a ver: ei. E oh, eu que pensar para mim, mais um gajo vai mandar caralho. E eu assim, olha que se foda, estou aqui para tudo, já está quase. Ele diga, ele olha, diga aí no microfone que eu já encontrei as chaves do meu carro, por favor. Que eu já encontrei as, as, as chaves, chaves do, do meu carro. carro. É. eu, como é que se chama? É o Sr. António. O Sr. António já encontrou as chaves do carro, É só para avisar isso. E eu a partir daquele momento disse, não, vou dizer mais um ou dois temas. A malta não, não saiu aí? Hã? A malta não se. Rir, não, se não, senhor, eles estavam mortinhos que a puta da banda não. voltasse. É, é as eu E eu eu quando saí do palco, estavam as bailarinas a vestir-se ainda como quem? Ui, já acabou! <laughs> e eu, é, pondo os finos de lamboreiros. Opa, entra aí. É que é que vais entrar. <laughs> eu, até, mano, eu até, falei com a, com a organização, que era um puto até. Um, e dizia olha, se vocês me quiserem, não me quiserem pagar, tudo bem. Pá, não... Isto, isto não é sido para fazer. Uh, o público não estava preparado para isto, não, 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 não correu bem. Mas eles decidiram pagar na, na mesma e foram, foram fixos. E pronto, mas essa ficou-me na cabeça. Se Sabes tudo, tudo, na, tudo na comédia? Dizem a velha máxima que diz que a comédia. O segredo da comédia é o timing. Eu acho que o, o timing não é só nas piadas. O timing é em tudo: é a hora que tu entras Sim. para fazer o espetáculo, é a duração do espetáculo, é os timings das piadas que dizes durante o espetáculo, é, imagina, nesses eventos. Mais uma vez. A hora, tens que entrar no momento, no, no timing certo, porque, por exemplo, estava a banda, não é? Sei que ele tivesse entrado antes da banda, tava, imagina, estava a dar uma musiquinha, a malta ia-se juntando, tinha um apresentador, uma coisa qualquer, que se ali um, um bocado a malta, tu entravas, se calhar tinha corrido melhor, se calhar. Se calhar, estou se a ver, mas cada, cada caso é um caso. Uh, pá, uma, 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 quando, quando faço espetáculos assim com, com bandas, eu peço sempre a ir antes. Yeah. Depois o pessoal está a dançar. Depois, o... da pica, os gajos querem comer, as gays os gajos querem comer, os gajos andam todos a dançar, as velhas com as novas, as novas com as velhas, o, o, a, a, o, com as crianças e o caralho, depois já acabou mesmo. Já não vale a pena estás a. Mais essa, depois das crianças passear à frente do teu palco. Sim. E ia fazer basqueiro e não, o caralho sabe, uma coisa que eu, não, que eu nunca fiz. Ou não, não Já, fi, já fiz, mas, mas depois disse que desisti. A cena de atuar em discotecas. Ah, é isso já que eu ia falar anos, já uh, Já há muitos anos. Era, era... Também no auto é em discotecas Não não vale a pena. não Eu, eu, eu ponho-me na posição das pessoas que estão que ali. O pessoal está tá a dançar, não sei o que Tipo, corta a música, agora vai um gajo falar. Yeah. Eu não queria, eu não queria. Eu se estivesse na posição do, das pessoas que estão lá, tam também não queria. que a outro... que é DJ Vibe ainda mix <laughs> E depois deu-me Agora não é são Santos. Santos. E hey, quando a Ei! Foda-se, não agora malei o risco, caralho. <laughs> Estás a ver? <laughs> Ponta <laughs> aquela da punheta, mano <risos> <risos> Tu também deves ter apanhado Muita gente bêbada nessa, nessa tua atuação Não, tu apanhas Não bêbado, tá Mas, mas bê, atenção, mano. há festas populares que tu apanhas Pessoal bêbado, que é fixe tripares Eu acho que estou a falar na... ah, Às vezes a, a maior parte Sim. é fixe E o, o pessoal tem um palco yeah. E às vezes eles até anunciam, põem uns cartazes E dizem que tu vais lá e é fixe O pessoal, yeah. o pessoal que yeah. vai lá para te ver uh, O problema, lá está, ele na altura se calhar eras conhecido Sim, sim, já era. Já era. Já eras? Sim, sim. Mas, mas isso se calhar não é não era, um era o ar livre. Era o ar livre. As era velhas e os velhos não sabem quem tu é, não sabiam que é mano, mas lá está, tu vais a sítios, por exemplo, Paredes, Passos Ferreira, Valongo, quando fazem aquela festa, hum. para Valongo para mim foi uma cena do caralho ao ar livre, estás a ver? Espetáculo. É uma cena. Ainda hum. agora estava ali a falar com, com o Dantas. agora o Dantas está aqui, grande João dantas está aí, um, e uh, estava a dizer a ele que fazer festas populares, mano. Há sítios que há. Yeah, é do caralho mas é preciso ter uma estaleca do caralho porque tens que é... agarrar o público não tens, tens de ter, tens de ter livre, uh... as barracas a, a, a fazer a fazer barulho e o caralho essa marta toda ah, tens tens que, tens que escolher bem as piadas que vais dizer porque tens que sim. fazer umas piadas porque estão famílias sim e tens que pôr uma coisa mais para ser um bocado mais base e um bocado mais pá, não como bem não entras como cenas a matar nenhum eu por acaso não, eu fiz um espetáculo no, na, na, em Beira do Minho que a seguir era GNR, até eu estava a abrir para o GNR. Agora pensa: O GNR que estavam a fechar para ti? Exatamente, eu <laughs> acho que sim, é, acho que, senhores, que isso? Oh, mano, isso. O pessoal juntou-se para mover e caralho. Só que ai, ali, uma, ali uma puta que eu digo: que é, Não sei que é, meu Monacoana. <laughs> eu disse: Estás a ver? Eu, meu Monacoana. E nisto ouço assim: Ei! E estava o pai com, com, com a filha. Tem menores aqui, caralho. <laughs> assim eu peço desculpa. <laughs> para a próxima digo pior, <laughs> digo Buceta. Opa, mas, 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 mas pronto Mas, é esse, esse mas eu é... fiquei encaralhado também. Encar... Um gajo fica encaralhado com quem. Eu, eu acho que se o espetáculo for só de comédia, que, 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 às vezes isso acontece, não é? Tipo há uma noite que é só de comédia, só comediantes. eles anunciam, eu acho que aí estás à vontade. Yeah. Que, que toda tás. a gente já vai, vai preparar saber yeah. o que é. Que é yeah, yeah. Vai ver não sei quantos comediantes, vais para lá, diz as merdas que queres e vais à tua vida e o pessoal, ok. Yeah. Pá, quem tem putos já sabe, leva os putos, mas já sabe para o que vai, já sabe que uh, tá, há o risco de. Claro. É? claro. E então as pessoas já estão preparadas. Agora nessas festas, onde há muito. Um, o tipo de. Sei lá, música e cenas, e aí. É, é, fudido, é um espetáculo mesmo. É Não é? é? E vocês aí, tens... mudam, mas vocês mudam o festas texto? E... Vocês mudam, imagina, tu, tu dizes que, que vocês têm de agarrar o público quando é, é essas situações. Tu, por exemplo, vocês mudam o vosso. Por exemplo, piada 1, piada 2, não é? Vocês mudam a dois para um? Não, o, o cara agarra logo a um um lim... linguagem. o é, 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 mudar o texto, às vezes é mudar a linguagem. Que Mas tu não diz. sentes que ao teres uma piada mais forte no início para esse público mais difícil. Eles se calhar. Oi, espera aí. Não? não, isso é um truque que se faz. É, é, é começar com uma piada. sítios, se começares com uma piada curta e boa, é logo uma caminhada para o espetáculo. Ou só uma... Se rir da primeira, yeah. Yeah. ou um uma bem. piada, ou uma piada, ou tripas logo com o primeiro bêbado que está para essa frente. Que também agarra logo. Mas eu mudo, eu mudo, eu faço um. Faço um alinhamento de piadas para. consoante o, o. público que tem. Sim. Faço-te a nesse caso em que. depois a banda, depois não sei o quê, depois não sei o que mais, faço um tipo de piadas. Empresas, faço também um. um, um pá, piadas mais clean. Uh, depois, pá, para a faço, faço os solos. Faço os claro. teados, aí, claro. e faço espetáculos dos teatros aí. pronto. vocês têm aquelas cenas do. como é que é que ele se chama? Os. Há cenas que vocês olham Telepela, e têm o um texto. Teleponto, é. Não. Ah, no Levanta-Tiri -te temos, mas agora no. Mas, mas no Levanta-Tiri eles põem, mas é, é tópicos. É tópicos, tópicos. É, tópicos. é como é uma coisa que levas a folha. Metes lá, tem mas já tópicos. aconteceu, por exemplo, tu já, já te aconteceu esqueceres e ficaste tipo. Ih, fodeu. Ah, oh, pá, o truque. Já, quantas vezes. Ui, já. Yeah. Não, mas o truque é só, só tu é que sabes o que é que vais dizer. Já. Yeah. Ok. Tens que dar a volta, tens Com que fazer as o importante é as pessoas não perceberem que tu te esqueceste ou que. Até apanhas um gajo que vê os teus espetáculos e É, não é isso! Yeah. Pode acontecer. E é que podes? Pode acontecer. Uh, pá, mas normalmente ninguém paga dois bilhetes para ir ver o mesmo, mesmo espetáculo. Tá uh, mas isso pode acontecer se, se, diz, se andas sempre a dizer as mesmas piadas, principalmente quando pões piadas na net. Ah, pets, isso acontece comigo. Yeah, isso pá, acontece pets, pá, comigo. Vais dizer, O pessoal já viu na net. Yeah. E na net toda a gente vê. Eu, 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 eu normalmente eu, o, o, o que ponho na net. Quando ponho na net é porque já tenho outras piadas e já estou a fazer um espetáculo diferente. Yeah. Senão, é uma forma de marketing. Pessoal, manda, pessoal uh, as pessoas reparam. Tu até hoje já tiveste, é um, quanto, é um mal. já tiveste quantos espetáculos? Ou seja, não é espetáculos é tours. Não sei se é assim que solos. Se solos, sim, sim, é solos. Epa uh, Tiveste o um maturado, solos. on the rocks, o à normalidade. Fora de contexto. Fora de contexto. Tipo dos 10 anos de carreira. Ok. Que gravei. Fiz o, um antes que era o. O beijo pelos Bês. Chamou-se uhum. assim. E, e foi isso. Só que eu tive, eu, tive, eu no início não fazia solos. Yeah. Porque eu, eu como atuava em bares, não, não fazia um. Não fazia um, um espetáculo, estás a ver? Agora é este. Não. Uma pessoa andava sempre para rodar. Eu ia dando piadas, ia mudando. Uh, e a cena ia, ia assim. Ia se construindo aos poucos. Sim, ia -se construindo. Yeah. Nunca, nunca fiz um espetáculo. Andei muitos anos que não fazia espetáculos fechados. Ok, este tem. É, é isto e tem este nome, não? Mas imagina, tu, para além do texto que muda, o que é que muda mais num, num solo? Ou seja, qual é a coisa principal que muda mais, sem ser o texto? É, é, o, é, só, o, texto. é, é o texto. É só o é mesmo só um um texto. Ou texto, um não, não, é. não têm tipo, sei lá, formas de preparar diferente. Ah, pá, há, pessoal, há pessoal que faz cenas de, de, de brincadeiras com, com cenário, com. os trabalha luz e essas coisas, é isso. Sim. Uh, há pessoal que arranja, arranja maneira de fazer piadas com, com sei lá mete merdas no palco para dinamizar e para fazer uma cena diferente do stand-up. Eu, eu sinceramente eu não gosto muito disso. Okay. Eu é, eu por mim é ponho a luz e entro, digo as minhas coisas e, e saio. Já, já pus... Ah, eu acho que ah, o frenético também. O frenético pois é sete. Uh, eu nesse tinha umas, tinha umas, tinha lá umas brincadeiras que baixava a luz e depois dizia umas piadas. Tipo, uma cena só com uma, uma luzinha assim, estás a ver? como se estivesse a fazer uma... Aquela centrada é? no palco, não é? Sim, só é. assim uma cena, tipo, com... com já não me lembro o que é que era. Tipo, era com uns poemas ou umas merdas. Sim, sim, mas sim. Depois, sim. Uh, pronto, fazia assim umas brincadeiras com a luz. Uh, já fiz uns... Tinha umas projeções de vídeos. Okay. Projetava uns vídeos para depois explicar... Para fazer piadas acerca daquilo que. Quando foi a cena do. do, do, do da umbo, música e também. Do umbo, sim, sim. Depois houve aquela, aquela corrente do pessoal toda a mandar. A fazer o tum-tum-tum. Yeah. E depois eu no espetáculo. No ano seguinte fiz, fiz uma compilação. Uh, partilhava. Punha aquilo no meio do espetáculo. Para depois fazer piadas acerca do pessoal que mandou. Então eu tinha que mostrar. Pronto, foi assim. Yeah. Uh, mas agora não tenho. No, neste já não, já não tinha nada. Que é tipo, entra, diz merda e vai é, tipo <laughs> Sim, no fundo o que importa é teres um bom texto Olha, é. no outro dia, não sei, se falei, não sei se falei contigo Acho que já falei contigo disso Do Louis C.K. Fui ver o Louis C.K. Ao, ao Coliseu Ah pá, entrei, estava lá assim e tal E ele tinha dois, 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 dois comediantes a abrir um, Uma gaja e um gajo Pá, entrou a gaja E tipo, aquilo nem luzes, nem um microfone só e um banco e Ela diz as merdas tal tal, tal Sai, vem o gajo eu pensei, agora vai entrar o Luís e esta merda, luzes e cenas <coughs> e lasers e merdas. Não. O gajo entrou com, com um caderno, um cronómetro, um casaco. O gajo, assim com o casaco, entrou assim, com as mãos nos bolsos, estava frio. <laughs> Mas, é sério. Claramente aquilo foi a roupa que o gajo saiu, saiu do hotel e chegou tirou lá. Estava frio não tirou o casaco. Pois assim, a falar com a mão no bolso. Nem luzes, nem merdas, nada. Só tinha um follow-spot, uma cena iluminal E ele, pau, pau, pau. E digo foi provavelmente o melhor espetáculo de stand-up que eu vi ao vivo até hoje. Pá, foi inacreditável. Inacreditável. O gajo também é muito bom. Luísa, e não era preciso cá luzes e merdas e nada. Disse as merdas dele, foi-se embora. E, pá, incrível. Mas, mas mesmo, pá, daqueles que um gajo até fica fodido sabes assim, filho da puta, folha de corno. É. Mas é do caralho. Mas anda isso, isso, isso é verdade. O gajo anda aqui fodido. E depois vem este gajo e, a, a, a subir a fasquia como o caraças, meu. Anda boi. Então Mas ele se, subiu, se fosse ele subiu, a ver. Ele, subiu, ele, ele... Subiu, ele, ele não subiu a fasquia e ele nem sequer ligou as luzes, portanto. <laughs> é, se, Mano, ele preparou o público se repa, separares se nisso. Ah, é. Que imagina, tu pensaste ah, agora vem, vem o principal, vai ser uma grande cena. Tu, começa, tu ainda o respeitaste mais por não ser assim e por te fazer rir. Ou seja, ele preparou-te para uma... os outros dois que, que entraram antes não não sim imagina ele com os outros dois preparou -te para teres uma expectativa no sentido de, pronto, do palco hum. e isso e o facto de ele não o ter feito é como se mostrasse uma humildade ou seja ele era o principal mas mesmo não, mas assim é comum é comum fazer é comum fazer isso de pôr comediantes a, a, a abrir até porque aquece o público estás a ver? mas estou a dizer a nível de, de imagem estás a ver mas, Mas ora está, tu estavas à tá espera à espera de uma coisa. Tu estás a dizer que o gajo. Opá, ah, não, eu acho que, eu acho que ele está-se a cagar mesmo. É? É. Pá, assim, ah, pá, não, eu vou lá dizer as minhas merdas e. E, e amanhã apanho o avião e vão embora. O que interessa são as piadas. Okay. Yeah. E no fundo é sempre assim: um gajo podes fazer o que quiseres e merda. O que interessa sempre é, é a piada. É o, é o ah, Digam-me só uma coisa, já agora, já que vocês pronto devem ver boas estrangeiros e isso. No mundo da comédia, o Jerry Seinfeld é um bom comediante ou não é? É. É considerado um. É. Bom... Okay. Claro que é, então. Não, porque eu descobri a série dele tipo a o gajo. O gajo é um mestre. E eu ri com o gajo, só que Tudo. eu sinto que há opiniões na internet que ou adoram ou odeiam mesmo. Apá, mas isso... Dizem que é web básico <laughs> e que não sei o quê, mas eu acho, ele acho um estilo, que é ele fez. é um estilo de comédia. Ele é um estilo de comédia que se usava, que se usava muito há, há 20 anos atrás, que é a comédia é. da observação. Yeah. Hoje em dia. Pá, há comédia de observação, mas não há. Não há apá, as coisas estão diferentes, é normal. E ele é um gajo completamente clean, que ele não diz ele não, as neiras, não, nem não diz caralhadas, não, não. Diz, não pega em temas de, de pirocas e dessas sim, nada do gajo. Então, apá, há, é pessoal, tipo dia -a -dia, né? há pessoal que gosta, há pessoal que não gosta, mas isso depois é, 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 é pá, isso vai de cada um. Para mim, o é verdadeiro é, como... o verdadeiro é Dave o Chapéu. Dave o chapéu para é mim. Como... Mano, acreditas que ainda não vi ou quase nada ou nada desse gajo? Tu é curioso? A ver. Do Dave Chappelle? Porque eu sou boi falar dele, mas ah, tá, ainda não calhou. Já. Mas é muito bom. Todos os espetáculos que tem na net, ou na Netflix, mano, são muito bons. Vale todos a pena. Esquece. Qual é muito que é muito para muito vocês bom. o top, sei lá, 3, 5 de comediantes no mundo? Não tem que ser. A... Pá, Louis C.K., Jim Jeffries, Dave Chappelle. Um, pá, gosto muito do Rick Gervais. Yeah. Okay. Pá, e depois há uns antigos que, que pá, que eu também. O, o, o Richard Pryor, yeah. o Eddie Izzard O Eddie Murphy também O Eddie, Eddie Murphy, Murphy, sim isso um, teve uma, uma, uma carreira bem curta nisso, não foi? Ou ainda teve um muito tempo? O Eddie Murphy começou Falou-se que o gajo ia voltar Falou-se que o gajo ia voltar ao, ao stand-up Antes da pandemia Ele estava de ideias yeah. Não está apagado, ele começou a fazer filmes Filme, tu não, não ouves assim falar? Sim, já muito. não é aquela cena que Não é aquele Eddie Murphy. Não, yeah. não é aquele Eddie Murphy do, do tempo do Príncipe em Nova York Sim, sim, yeah, sim. Yeah, As yeah, coisas yeah, estão yeah, diferentes, yeah. sim. Mas. Já não é aquele ator que tu vais ver um filme, se calhar, mesmo de propósito e faz aquele. Pá, ah, eu acho que o último sucesso que ele teve foi aquele do Gordo, do O, o Professor Sanfrado. O, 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 ah. o Dr. Dolittle. Sim, e Ou o Norbit, não o Shrek. Ele não fez o Norbit. Ele não fez o Norbit estou enganado. Também fez. Foi a que fez. fez. -fez, -fez, fez, fez. fez. medo um é caralho. Que ele fazia as personagens todas. Olha o filme, que aquela merda não era. foda Opa, as cenas do. do... Qual, qual é que ele fazia os personagens todas também? Qual, qual era o filme que o... ele Ele no Príncipe em professor, Nova professor York. O João Frávio também fazia? Pá, viste o, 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 o Príncipe em Nova York 2? Uh, não me lembro. Lembro-me do bom. Lembro. que desilusão, meu. É uma merda. É, ainda bem que eu não vi, então. E eu eu queria mesmo. Estava o mesmo, pá, é, é, para mim é dos melhores filmes da história. Dos melhores filmes de comédia da história. Eu já vi aquele para 20 vezes começar a dar, eu fico a ver. Okay. Yeah. Uh, ia sair o dois, aquela expectativa do cara Ei, pá, que merda, meu, que desilusão. Fica mesmo triste. <laughs> uh, já agora, qual é que é o top de filmes de comédia? Eu estou sempre à procura. Eu adoro filmes de comédia. foda, sei lá. isso é fodido, tenho estampos, é mano. Foda-se. Mano, sei fudido. lá. Eu já vi tipo. <laughs> Já houve já filmes em que, eu, em que eu pesquisei na net e dizia, ah, vê isto e depois vais a da merda, mano. Sei lá. Para mim, olha, eu, eu como, como adorador do, do Jim Carrey adoro O Doido Já Solta. O primeiro. o primeiro. Sim, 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 sim. O primeiro, Doido Já Solta. E Opa, depois, é eu, outro, outro dele que é Ela e Eu é o Implastro. Que é, e ele tem dupla personalidade. Esse para mim é top. Uh, também. Sim. Esses são os tops. Esse gajo não acho que há, assim, um filme que eu não... Que é o Jim que é da merda, eu acho que não, não Ah, é. tem, ele tem filme também. Não, é. aquele o, o Mentiroso Compulsivo. O Mentiroso Compulsivo também. O Mentiroso Compulsivo é aquele filme que só o gajo é que conseguia fazer aquilo. Yeah. Yeah. Opa, é muito bom. Se não é aquele que depois, é, no fim, acaba por dizer a verdade ou o quê? Ou não? não, é o, fi não, é o filho é que, o... que pede um desejo no, no, no aniversário, que como um quem? O meu pai deixar de mentir. Porque ah, ele era já muito era. ocupado e mentia e arranjava sempre desculpas. E sim, aquela E o do gajo do... era advogado. O gajo era. Opa, mas aquela. Aquele que era. Que ele quer mentir, <laughs> foi lá no tribunal. do fim, não sei o que. E outro do Bruce Almighty. O Bruce Almighty também é fixe. O Bruce Todo Poderoso. Sim. Yeah. Olha, estava a dar no. E esses filmes são Mas assim, dos filmes dos últimos 5 anos, yeah. assim, filmes de comédia filmes de comédia fixe. Não me fico nada na cabeça. Também não me estou assim a lembrar. de Comédia nos últimos 5 anos. Assim recente, dos filmes mais recentes, não me estou a lembrar assim de. Assim, um, um filme que me fez mesmo. Opa, eu adorava os American Pie. Eu também. Ei, a mas... Quando aquilo é saiu. Olha, eu preferia. Um, aquilo um... Foi, foi uma cena. E eu preferia mais antigos: Onde Para a Polícia, com o Leslie Nielsen. Ah, os trios sim. Oh, mano, sim, esse sim, sim. esquece. Ainda com o O.J. Simpson a apresentar sim. e tudo. Sim, opa, esse esses. Era... <laughs> <laughs> aquilo oh. era só merda. Era, era top, era aquela comédia mesmo estúpida, Sim. mano. É tipo quer em movie. Só Opa, mas que... ela era muito, o gajo era muito bom a fazer aquilo. Yeah. O gajo era o melhor de todos a fazer aquela merda. Yeah. Ele conseguia fazer. Aqueles filmes eram completamente estúpidos. Estúpido. Mas Estúpido. o gajo. Meu, o gajo não há todo o graças para aquela merda. Yeah. O gajo lá e ele sempre com. Com aquelas caras do. Foda-se, muito bom. Sempre sério. Muito sim, sempre sempre sério. sério. sempre sério. Acho que recente, só me lembro mesmo tipo, que eu tenha achado alguma piada, mas nada de outro mundo, tipo 21 Jump Street e essas merdas assim. Ah, com. É. E do tens um filme que aquela. é. Acho que é do Ice Cube e do Kevin Hart, que eles a fazerem polícias e o caralho, acho que sim. Mas tipo, já não é aquela cena, já. Yeah. Os filmes. É eu, eu gosto do Kevin Hart em palco, estás a ver? O, os mais <laughs> antigos também, que ele é muito bom. Mas os filmes já não é. Ah, Pai, eu gosto. Eu sou gosto, sincero, gosto. eu acho que, até, acho que até gosto mais de os ver nos filmes do que no stand-up. É? O gajo no stand-up. Eu quase tenho a mesma opinião que ele, por acaso. Não. Eu... não. Hum. E, eu, ah, e outra coisa, eu acho um gajo genuinamente engraçado, estás a ver? Acho-lhe piada o gajo. Eu acho que ele é uma pessoa. Uh, uh, o gajo baixinho, estás a ver? a maneira sim, dele sim. falar. E o gajo no stand-up, meu, desilude sempre. Não há nenhum espaço. Os antigos eram bons. Oh, pá, nunca houve assim nenhum que. Aquele que o gajo ainda fez agora recentemente no estádio em Filadélfia. De não, esse, pessoas. esse não está a grande cena. Ah, não. não, tanta merda, tanta merda. Yeah. Depois. Entra com aquele microfone dourado. Dourado, yeah, yeah. E começa. Pá, mas. Foda-se, meu. Já não é aquela. E depois o Luís e entra. Sem merda nenhuma. sem <laughs> Luís Kay, eu adoro. O hilarious. Pá, o pá, gajo. Os antigos mas, também. Ver, dele é dele. O, o tipo de humor negro que eu gosto. É o do Luiz. Yeah. Luiz é, é exímio. A fazer um monnego e, e depois ele... toca nas filhas, mano. E yes. ele, ele diz as merdas mais fodidas do mundo meu, e é que ele tem sempre piada. Yeah. Eu, e, e Eu acho que há coisas, não tô, tava, já não sei com quem é que estava a falar, há merdas que só ele é que, que só ele é que pode dizer Pá, a, yeah. a figura dele, estás a ver? Sim, sim. A sim. figura dele. Ainda percebo que gajo com aquele processo da cena do. De, de ponteiro, e de, sim, sim, sim. Opa, o, gajo, o gajo é muito bom. O gajo é muito bom. Vou falar na, nas filhas, lá está. A tua vida te levou-te levou a uma transformação enorme. És paizinho agora. Agora sou o paizinho. És paizinho. Como é fulido. que é? É -te, mudou, mudou a tua vida. Sentes que mudou? Foda-se, muda muito. Muda tudo. Yeah. É. Opa, mas também tinha que ser. Vejo com 40 anos já tinha. Não dá, Andei a adiar. Não dá, não dá, <laughs> que... Andei a adiar, a fazer-me distraído. Uh... É, mas é opa, opa, muda, muda tudo. A merda que mais me custa, sabes é Eu antigamente, tipo, estava em casa e tinha uma merda para fazer, vestia-me e ia fazer a merda que tinha para fazer. Agora é, vou sair de casa, ia foda-se, tem que haver uma preparação, estás a ver? De yeah. não, e agora a miúda que tem, tem que se arranjar maneira de a logística, estás a ver? Sim. O que é sim. que agora vamos fazer? De, de... pá, e isso, isso para mim é a pior, é pior merda. Porque, porque tens te, uma responsabilidade que é um bocadinho grande, <laughs> um bocadinho só, um bocadinho grande só. É só uma vida de um ser humano. Ah, mas, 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 vida. mas agora estou agora muito mais relaxado. Eu acho que agora estou muito mais relaxado que a miúda já cresceu. Que no início, no início aquilo fazia-me fazia-me um bocado de, de confusão. Começas a ficar com medo. Sim. Estás a ver? Uh, pá, tudo tudo me, me causava ansiedade. Estás a ver? Sim. E a cena de foda-se ela está a dormir. Ei, será que está a, tá a respirar? Sim, sim, sim. Pronto, olha, e agora ela vai. Pá, a cena quando ela começou a andar. já foste à minha sala, sabes? Aquela aquele, cena ontem. Uh, ontem a lareira tem aquela cena do... Sim, do sim, metal. Sim. E eu só pensava assim: ela um dia vai tropeçar. Porque ela, ela, ela quando começou a andar, fazer sprints. Imagina, ela para ir daqui e aí, e a sprintava, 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 sprintava e agarrava-se. Sim. E depois de para ir dali ali, e ela muitas vezes tipo, caía, estás a ver? E eu: ela um dia vai dar com. Com os queixos ali no, no, yeah, no, no yeah. móvel. Pá, ela um dia vai dar com os queixos no móvel. E depois esse dia chegou. Estava a minha irmã lá em casa. Estava a brincar com ela. E ela começa a ir a correr, a correr. Mesmo do teste. Não, com, com o queixo. Com o queixo, ainda por cima. E eu, pronto. Chegou o dia, fodeu-se. Pá, de certeza que <laughs> partiu os dentes. Pá, e, e acho que esse dia mudou. Porque ela bateu, opá, ficou com a marca, mas tipo, siga e. E, aquilo, e era um medo, que, um medo muito grande que eu tinha. Mas isso deve ser normal nos, pai, nos, nos pais recentes, estás a ver? Pois tipo, deve, pois ou... é. Sim, mas o que eu estou a dizer? Agora depois um gajo vai se habituando e. O aí, é um pessoal disse, de... tem, O pessoal diz que, que tem mais que um filho, o pessoal diz depois o segundo, o terceiro, que se foda bem. <laughs> ah, ele caiu, ele levanta-se. <laughs> yeah. E é um bocado assim. E tu vais chegar àquele patamar como quem não corres, tu vais cair e ainda vais levar por cima, vai <laughs> Então tu vais chegar a esse ponto. <laughs> Portanto, ter uma filha também é ele fixe. Veio, ele veio muitas dessas. Ah pá, tipo, também de... eu? <laughs> um gajo que caía... Pá, uma vez... Uma vez caí de bicicleta. Pá, fui, fui com a bicicleta andar na com lama. Com selinho ou sem selinho? Oh! <laughs> caí. Pá, caí Sim. Uh, na lama. Caguei-me todo, estás a ver? Cheguei a casa toda cagado de lama. Fodido porque tinha caído. E não levei na tromba para cagar. Porque é que? <laughs> Pá! <laughs> <laughs> isso é os pais à uh, moda antiga? Claro. E claro é. Já... é fixe. Tens uma filha agora, vai dar texto também. É fixe. Já, já fiz, já é, fiz. É já, já, eu já, sei, eu já sei. Já tem algumas. algumas merdas disso. É, é um um... gajo só um para ter um filho uma filha só para ter <laughs> texto com quem eu vou ter é. um texto. Estás a brincar, mas é... a malta... É? Não tenho mais nada para falar, vou fazer um filho. A maior parte dos comediantes que têm filhos, não é? Eu, olha o Kevin Hart, <laughs> Luís C.K. e o caralho. É, os filhos tripam com os filhos. Mas sabes uma merda que às vezes tento fugir desse tema? Para não ser demais. Sim. Porque Sim. sabes, a, a merda é... Tu, tu, um gajo fala, de, eu falo das gosto muito de falar das cenas que estão à minha volta e das coisas que eu vivo. Uh, tipo, quando a miúda nasceu, aquela é uma cena que em casa... Ou seja, metade do teu tempo estás tá naquilo. Que É a miúda, que faz, que caga, sim, que bicha, que, que faz merda. Blá. E depois eu tento pensar, tento fugir disso porque é uma, uma cena. Ai, eu agora podia falar outra vez daquela cena que ela fez. Ai, eu agora podia falar depois da outra vez que ela comeu. E eu tento já fugir um bocado disso porque se não é só, é, só, é só aquela merda. Sim. Ah. Tu, tu, de agora, de... tu agora, como, como dizes num, num, numa piada do, do teu espetáculo, que é tu passaste de. O consumidor a fornecedor. A fornecedor <risos> <portanto>. <risos> <Tás fudido. risos> Estás fodido. Estás fodido. Quer ler isso? É? Sim, sim. Vamos sim, sim. ler isso então. Olha, malta, quem quiser ir fazer host uh, no Patreon, já sabem. Ah, já, yeah. exatamente. E depois vão já entrando na, na sala de Discord Que é para falarem aqui com o a ver, Quero ver o que é que. Ok. Isso aqui. Oh, Ruben, tenha cuidado que eu não sei se há uns que estão a vir repetidos. Que eu já vi aqui um ou outro. Pronto, não sei se não, não é -se problema disso então. ou não. E não deixar de agradecer também ao nosso patrocinador Vibrolândia ao Imigo Chambo. Uh, uh, vocês têm o código aqui que tem, leva um desconto 10% pode roast ao imigo nos... Deixa o Robão falar disso. Ah, tá bem, que ele que, tem, lá, fala, que então. tem lá o guião. Tem lá o guião, vamos Não, lá, então. eu sei, não, não tem guião nenhum, eu sei isto de cor, eu sei perfeitamente o quais. Se olhares para o ecrã, então. Olha para a câmara diretamente. Eu não estou a olhar para a ecrã nenhum, estou a olhar para ti, estou a olhar nos olhos. Estás a olhar para mim. Eles <laughs> também. Eles entregam expresso em 24 horas. Os portos são completamente gratuitos, as embalagens são discretas, ou seja, não vão receber uma caixa em forma de um dildo. Podem levantar encomenda também no Continente, Fnac e Pickups. 10% de desconto, já sabem, é com o código Poudreaux. Vai agora nada. vais aí ao site, mostrar aí qualquer coisinha. o teu lá, gosto, Ruben. Te que eu vou mostrar que bolido ser. Vai lá de cima, vai, si, vai lá de cima, si, na, vai lá. Vai lá si, na boa. Até já. mostras o site agora da Vibrolândia para dar Mas, aqui pesquisa um. Pesquisa um... aí primeiro para ver se, se não há. Um preview aí, Vibre, bravo. Lá. Enquanto isso, vamos... Enquanto isso, <laughs> olha, oh, tá olha temos aqui do superchat 10 euros do Nuna Agonia, o grande Nuna Agonia. Boa tarde a todos. E Alex, não está esquecido. Pois é, porque o Nuna Agonia está para vir aqui ao Pod Roast. É ah, só arranjar disponibilidade que ele será bem recebido aqui e levar o Pod Roast, como é costume. João Matos do Patreon Manel da Edgar Neto do Ação Cico Paus Alex, mandem um beijinho sensual para Mariana <laughs> Mariana, para ti cá Isso está. Isso é foi um beijinho. Foi, senhor Edgar Neto, mais uma. Como é que é tudo. Posso mandar o rosto para o Patreon para depois lerem? pode, pode sim pode, senhor senhora, Edgar. pode e deves ler. Leandro Sá, Patreon e Maxime Manoli. Bota que tem. Aqui, temos o Nuno Pinto, um Patreon de um ano. Rodrigo Esperança, já agora dizem que vocês têm 15% de desconto quando é anual. Exato, é o Pereira Nuno com 20. Ah, aí, Olha, ele fez anual, ainda deu mais dinheiro. Tinha o desconto, não quis saber do desconto. Deu 25 euros. O lugar enganou-se -se, e fudeu-se para o Já toa. Ou isso. Não, não é 50, é 25. Ou 25. Num... Pronto. Este é repetido. Leandro Tai. O Mr. Darkfire. Mais a o Pedro, o Pedro. Uh, está tudo enrolhado Diogo é um A Marina Pereira está a acabar o Rui Marcos Não, já foi o caralho Já foi o modal Não sei ah, não. É. Ah. João Simões Chupamos colhões este, este aqui, aqui. <risos> <risos> Qual e era o para... outro? É para Mangual também, não é? Mangual, sim, sim João Simões Chupamos Cá está E agora temos aqui Olha. um Vamos c... escolher ah, ah, pois é, li é li Pois é, li é li pois é O, o Iroku Saikaro Opa Olha Cá está O Bruno Rio Bruno Rio Olha, Bruno riu outra vez. a chegar às cartas o Edgar Neto. Tá ó, e diz qualquer coisa. Ah, é que é pessoal, está tudo. Uh, posso mandar o rosto para ah, o Ah, é, é, é repetido. É repetido, é repetido, é repetido, é repetido, é repetido okay. ok. Nuno Pinto. Mó cadáver. E o Irokusaikar outra vez. Vambora. Bom, Siga. Muito obrigado. Ah, que é isto? Risk É, que é me me in frisky". Frisky. Um jogo de foda? É Um jogo de, de, de fazer. De De, de, uh, de, de cenas? Jogos sabes, eróticos? São pessoas como o Marco Cardoso que não sabem o que fazer na hora. Basta lançar um dado, isso vai buscar e é só fazer. Está aquela tu nem né? fodes, <laughs> meu. Foda-se, <laughs> estás a calar-se. Foda-se. Baixa lá isso que é para ver. E agora diz ao oh Ruben, não é o que a tua mãe diz. Bro! Vamos Vambora. Não, Olha, ele, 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 ele por acaso nem sei é evoluir, não dá. E ao Bibralândia, ao Bibralândia, eu quero fazer um pedido, quero este jogo. Pronto, quer este tá, jogo. tá. A, a minha bó, a minha volta tem que se interpretada com alguma coisa. Mas quero <laughs> quer mesmo? Mas quero mesmo. Então basicamente, é o corubo disse. Vocês podem rodar, é rolar é rolar dados, né? Ou não, é, ou é cartões. Ruban, baixa lá isso. Tu não és um caralho. Não é dados, caralho. Senão como é que não vais, tá vais avançar tá, nada? Estás a ver, oito peões de jogo é peões de dados. É dados, é. Tem regras no jogo. Tem de regras. Não balde de dedo no cu. Vocês. <laughs> <laughs> Pronto, tem as reviews. Altinho. Olha, muito bom, boa qualidade de preço. Jogo muito divertido para jogar com o um casal ou amigos mais íntimos. Gosto do Nuno Miguel, do comentário dele. Muito bom, engraçado para jogar com aqueles casais de amigos mais íntimos. Gosto. Foda-se, toda a gente <laughs> tem amigos íntimos assim. Também quero. Não, Manuel não. Não é que viu este comentário e disse: Olha, vou. Não, eu acho que é o grupo os amigos íntimos, que comentaram é. todos. Ah, ok, ok, ok. fiz, temos que jogar esta merda juntos com. com... Bastante divertido. E o irmão também, o Celso também jogas. Também jogas, eu é de jogar. Aquele tem 8 tem, tem, peões, portanto dá para ah. ter 8 pessoas ali. É isso, malta. Têm 10% de desconto. Se quiserem isto ou outras coisas na, na lógica, código pó de já sabem. Está aí, mas já está com o desconto aqui? Ou é ou não, o acho, leve, acho não? Acho é que, é que tens este, não ainda não tens isto. Ainda metes um desconto por cima. ah Está menos 30 é 30 30 de 10% mais 10% portanto esta merda é olha de o Rubens põe aí o link dele só achava quando puderes e mete aí na descrição que olha é para, para mandar a olha, mal bem, é, olha mal, o Vibrolandia mal mala é me este jogo ao meu menino boa, dá-se a brincar pronto quem achar complicado que pegue no, aqui no cartão e o meta no cu ora ora oh, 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 exatamente para passar o vídeo olha não vou estar aqui a complicar as merdas <laughs> Exato, <laughs> pega no tabuleiro, <laughs> pronto. Ora bem, vamos muito então. Obrigado à Muito obrigado, Bibrolândia. Vamos então agora ao Patreon aqui do, do, do Souza. Deixa eu Bias... só meter o link. O caralho, sim, Mete sim, na sim, sim. Roubando, desculpa Agora, aqui é o pessoal. É a parte em que o pessoal dá é. roast, ou quer te mandar um abraço, ou quer te fazer uma, uma pergunta. E daqui, daqui porra, gente, também porra. vamos ter patronos a falar contigo. Caso queiram falar contigo, está bem. Hum, pronto, vamos Não, é comentários é tem que eu já vi lá um ou outro. Então, um ou dois. Mas eu não costumo ver antes, que é para ser aquele fator surpresa também para nós. Exato. Então, o que é que foste ver? É. Não? Não, vi um ou dois. É. É. Então, só dois. É. Não, vi um ou dois. É. É. Então, só lá tinhas dois, estou brincando. <laughs> Vamos ver. Com tempo, tempo, roubando os estresses. Isso. Coisa linda. Pronto, cá está o que Souza Escolhi a melhor foto. Portanto, Convidado esta semana o que souza, é o Souza? É? Tu oito. Estou um bocado fudido a carregar, fu, está para a fuga. Estou-me a irritar. Aqui mais um bocadinho. Queres água. água? O MC Show. O MC Aí, mano, olha, olha a foto dele. Mete lá, mete lá. O Ruban e o Tiago. Aí, pois é. O <laughs> Ruban. Continuas feio, Ruban, portanto. Antes de mais, dar os parabéns pelo projeto a todos os envolventes. O que Souza foi até agora a escolha mais duvidosa para este podcast. Um tripeiro que é amor. Exato. Igual aos espetáculos, que ninguém percebe um caralho. Porque é que ele diz fora do contexto. Alexandre Santos, um artista com pouca vontade, Destrono 3 de está pior que o GTA 6. Mais valia ao Guita ter ficado culpa pelas da Dark Studios. Cardoso sonho a ser um Bruno Ferreira. Porém o cabelo não dá para mais. E por fim, o, o grande Robanex, o melhor homem para casar do mundo. Quem aguenta o ego e as prancas do Tiago Saramago aguenta tudo. Eish. Ou seja, aqui temos para toda a gente. Foi para toda a gente. Não é isso. Chupa. Chupamos. Arquém Silva, olá companheiros, é o rapaz das 500 mil perguntas. Primeiramente, cumprimentar a todos vós. O quando vais fazer aquele show que foi cancelado há uns tempos aqui na Ilha da Madeira? Cá te esperamos. Ah, isso já está marcado, é em é junho. Em junho? É, em junho? é, é dia 17. Mas eu vou anunciar em breve. Agora vou anunciar. Mas é em junho. Ok. okay já foi ideado okay. para, para aí quatro vezes. <laughs> Jota Soares, boas Não. gordinho gostoso. Alex, e <laughs> Hugo. uma pergunta para o convidado que tenta ter um podcast tão bom como o vosso. A partir de que momento percebeste que tinhas piado e podias fazer profissão disso? Um abraço para todos, mas em especial ao escravo de Rubanovski. <laughs> isto aqui já respondeste é. de certa forma, já respondeste sim, ali atrás. Sim, sim, sim. sim. Uh, J. Soares, se, pronto, se estás aí agora, é só oh, mas, para olha, trás, mais, mais uma de Ruben X oh, olha. Onda, onda. O, do Rubanovski versus o Tiago Olha a imagem dele, do que o ah. mata. Aí, mano, estás Foda-se. Está a compensar. Andás a mandar bucas. Boas, Alex. Podendo bem. Como estão, meus meninos? Há ah, já quase me esqueci. Boas também ao é Vampiro Contraíso 21. Foda-se, são Desde já, um grande obrigado por continuarem com este excelente trabalho. Vocês não sabem como melhor se torna a minha semana. Alex, grande ídolo. Caralho, um dia ainda vais rolar esse. Grande abraço a todos. Vamos um abraço, embora, cara. vamos embora, meu menino. Boas. Boas dedos já. Queria agradecer à Peppa Pig. Ao gajo do Masterchef, Ao para e, e à sombra do Tiago é por este de incrível projeto, mano, estás fodido. <laughs> Alexandre, quando paras na escola de Gondifelos de GTR? Gondifelos. Oh, Gondifelos. Ah, ah, é, Gondifelos. Quando é que eu paro? Ah, em Gondifelos, Gundifel, Gondifelos, ecete. É... Tu ah, um mal. Gondifelos é perto da minha casa, caralho. Um dia, é melhor, eu passo lá na boa. Bro, tu, tu confundes chaves com guarda. <laughs> tá, mas não, não digo chaves. Ou guardar Foda-se. Vasco Garcia, o Guilherme Alexandre, parabéns pelo espetáculo em ceia. O que acharam do público? Muito bom, muito bom. Obrigado. Gostei muito. Somos bons, Gostei som. muito. Gostou tu buxo? és de guarda, mas ceia. Não interessa, é Não interessa. Estiveste lá? Ah, então cala-te. Foda-me. Pois é, pois é, foi muito fixe. muito Não Espetáculo. É isso, Ruben, baixa exatamente Exatamente. Mr. Darkfire 14, boas ao Alex Cardoso e Ruben. O qual o sabor da pizza do Alex? Sabe a corna da tua mãe? e com caralho. Pô, vê-se assim de pés juntos, é vermelho direto. Entrada lá, Pepe. Não precisas de chupar. De a chupar, basta ver que pastilha o Cardoso está mascarado Aí. Ok. O Ruben, quando masca a pastilha, sempre trede, certo? <laughs> oh, que caralho! Quer responder ao Dark? Olha, olha. O que estás a fazer, tu? Oh, Ruben! Oh, mano, vou dar bana ao corno. <laughs> olha, é que podes mostrar informações, ou oh, caralho, e-mails, ou oh, caralho. Que oh, que caralho. Oh, mano, e agora? Oh, puta que és agora? Olha a merda que tu fizeste. Não Puxa para aí e vai lá. Que ainda mostraste alguma informação de algum patrono. Sei lá, mano. Oh, que é? os emails que é os Eu deles, ver. Preciso ter cuidado com essa merda. E agora? E ela apagou tipo um. Eu a, ali a que o Caralho, da... os e da Malta. Competente. Mas, mas aquela piada da Mai foi fixe. <risos> <risos> porque, porque ela chupou na minha pinça. também. Ainda <laughs> tem aqui. <laughs> O que é caralho. Oh, caralho Edgar Neto vai O Trident também teve O Tridente também teve Muita voz sim, Boas a todos e a todas Que trio ah? Parece uma anedota Um gordo Um drogado E o Raminhos Foda-se O Raminhos Sou eu, O Raminhos O Raminhos Foda-se Mandas droga Cardoso -se sempre ah. a levar Com a boca de... droga O quê? Ah, ah vai lá vai, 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 Desculpa, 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 desculpa. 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 Cardoso -se sempre a levar Com a boca De gordo e careca Está gordo sim O que vocês não sabem É que o pai dele Não desapareceu Foi o Cardoso Que o comeu Caralho Aí, caralho Fora tangas, com que idade é que fugiste da Cersei? <laughs> Agora tu, Alexandre, se o Cardoso fugiu da Cersei, claro que trouxe a coisa que mais adorava, o seu caderno de pinturas. Claro. Tens tantas tatuagens, mas tantas tatuagens, que estás a uma suástica sustic... uma uma tatuada de ficar igual a um caderno de um puto com Parkinson. Tens mais tinta no corpo que os ganhos do Hugo na TVI. O que cada vez mais nos contas como é a tua carreira com os teus espetáculos é incrível. Em 2018, o maturado, como o nome do teu solo diz, é algo que também já estavas a ficar na altura dentro do ramo. E um ano depois lanças um solo novo e decides dar o nome de como está a tua carreira atualmente no humor nacional, fora do contexto. Hugo, a tua carreira faz-me lembrar a do Bernardo Sassetti. Grande em tempos, mas já pouca gente se lembra que existe. Há um programa da TVI para terminares da mesma forma que ele, não? Ixi. Mas agora, fora de tenhas, parabéns pela carreira fantástica, Hugo. Sa Primeiro foda. Tu é, tu é, mas tu és parecido com o Sassetti. Por causa do cabelo e o caralho, o maestro. Não era é? Não, assim. uma siena. Siena. era uma cena. Era uma cena. Pois é, é uma cena. Pois uma é. A mas a do Raminhos é que eu não. Interessa. Então, pois. Uh, TNL da New Life, boas a todos, aos uhum. roasters e ao convidado que sigo o trabalho há uns valentes anos. O Fernando Rocha esteve cá na Madeira no mês passado e prometeu um piso em pé aqui na região. Qual é a probabilidade de vermos o Alexandre e o Hugo no elenco? Um abraço a todos e conexão e, e conexão Continua Isso agora já é. Isso é sempre com o Fernando Rocha, o Fernando Rocha que organiza os pisos em pés. É, mas pode acontecer, não sei. Mas pode acontecer, não pode, pode acontecer, exatamente. Pode acontecer. <laughs> e tinha todo o gosto em ir. Bruno Rio, na que pisa no Zé dos uhum. Cães é que não, foda-se. Abraço de Paris e a continuação. Bom trabalho, um grande abraço, um abraço Bruno. E pronto, okay. é, é isto que nós temos, Ruban. Temos aí malta para falar aqui com o povo? Já sabem, é só entrar na sala de espera e o, o roxinho avisa quando tiver gente na sala de espera, tá bom? Ok, está bem. Tá sala de espera, pessoal. Sala de espera. E é só exclusivamente não para patrones. Um, não fumes. Ou fuma dos outros, meu. Estou a ficar. Eu a, ficar... Eu a ficar Caralho, a ficar... caralho a dar um... foi rápido. Entraram Vamos, logo cá. os homens. Tá, tá. Pronto. E hum, dá-me a tua caneta que eu tenho que carregar. Opa. Então. Foda-se para chegar. Foda-se. Tão... Olha, dá-me o, o CR desses também. Que não é cu. Malta, para relembrar que hoje já saiu o React e tiveram um extra host no domingo passado. Olha, por falar em extra host, quando é que é o próximo? Quando é que é o próximo? O próximo poderá ser e, e, e 100% de probabilidades amanhã. 100% de probabilidades? É. Caralho! Sim, 100% de probabilidades e vai Mas temos se de falar com o Gita primeiro, que eu não sei se ele. Pois o Guita é preciso ver se ele está Mas disponível problemas. ou não. Se, se e a acabou, que horas, se Alexandre? Se acabou, se acabou os médicos ou não. O... É às 6 às da tarde. Não é? É, é achei isto. Pronto, para quem é. já é patrono já tem lá. E quem quiser nos fazer, fazer acompanhar amanhã às 6 está aí. É sempre uma cena de uma horita e tal, para falarmos de temas atuais. E a uns vídeos yeah. e está feito. Não. os exes Vocês prontos? estão prontos? Estamos Bora. prontos. Quem é? É que é o Patrick. O é que... Patrick, vamos embora. Eles vão aparecer então, Digam lá ao Patrick. Patrick. E que é o meu menino? Eeeh queeeeeeeh? Oh é? é? meu menino! Como é que está? MENINO! <laughs> <laughs> Anda é? tu, meu! E que? Está é? tudo bem contigo? Está oh, tudo boa, só andei desaparecido. que aqui a situação está difícil de se arranjar. Oh. Foste então, aparcado, caralho. Foste te esconder nas cuecas, caralho. Depois andaste a colar oh, na bolsa. Estava só nas cuecas. ó. Oh. gostas. Olha, qual é a tua pergunta então ao rosto para o Hugo Sousa? grande agosto. Oh, o pessoal, tem muito respeito por ti, velho. Ainda me lembro daquela noite que a gente saiu e fomos tomar ah, aquele pozinho na unhas, sabes? <laughs> Ora, uma perguntinha assim, Baccans, para vocês contarem uma história. Vocês já tiveram assim algum momento com um estrangedor fudido assim num espetáculo vosso? Nem por isso? Oi, quando? Já tive. Opa, algumas... o Mais é esquisito! <laughs> Já tive muitos. E às vezes a culpa nem foi das pessoas, às vezes a culpa foi dos comediantes. <laughs> Exato. Uma vez, o, uma vez, sem fomos, uma, fomos fazer um, um jantar de empresa e eles, eles pediram-nos, pá, eu, ele e o Ciabro, e pediram-nos encarecidamente para hum, dizer assim, opá, vocês podem fazer piadas se vocês quiserem, só não falem da mesa da administração. Podem falar todos, podem falar o que quiserem, só não falem da mesa da administração. Pá, a senhora pediu-nos, foi a única coisa que nos pediu. Começamos e vem, uma, vem um, um, um senhor que para de à casa de banho coisa, e chegou à mesa da administração e sentou-se. Quando nós já estávamos a, a falar. E o Miguel olha para ele e diz: Então chegou atrasado? Pois, ainda bem com a marca do cinto na testa. <laughs> oh meu. E nós. Ah, e depois uh, começamos a fazer sinal, tipo assim, tipo para sairmos. Saímos, pá, aquilo deu merda. Um, e não Miguel foi a única coisa que nos pediram foi para não falar daquela mesa ah, ah, pois mas ah, ah, <risos> <risos> oh meu foi um, um sabes, aquele, aquele embaraço mesmo aquela cena que eu oh, meu, e vocês levaram na cabeça gajo. Uh, depois estava um, uh, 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 lá a mulher a senhora que, que nos contratou uh, estava a chorar Oi? disse que tinha sido despedida Ai, Ui, pá é não sei se é verdade ou não, mas ela estava a chorar e ela disse isso disse que, pá, eu pedi-vos eu acabei de ser despedida, meu, aquilo deu uma merda do caralho que filme do caralho mas nós recebemos estava o dinheiro no bolso a marca da e pá, não, mas foi uma situação foi uma situação um bocado complicada ah pá, sei lá, mas acontece tanta merda daquela vez na tertúlia castelhança que eu estava a atuar e, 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 e começo a ouvir assim de lado de palco: assim, Oh, Hugo! E eu já sei que eles vão fazer merda, no, nem vou olhar. Oh, Hugo! E eu a ouvir, mas a fazer-me des... oh, oh, ah, depois, depois assim: Oh, Hugo! Hugo! E eu olho. E está o Pedro Alves com uma cena de batatas fritas, com as calças para baixo e a meter assim as batatas fritas nos tomates. <risos> <risos> Oh, pá, mas depois o pessoal faz muita merda uh, e pá, já, já, já são tantos anos. Tanto Podes respeitar. contar aquela do, do papel por baixo da, da porta? Ah, isso, isso o pessoal já contou? Já? Já, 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 já falamos muito disso. Que o Miguel cagou numa folha A4 e meteu-me por baixo da porta do hotel <laughs> eu dormi com uma folha de merda no quarto. Mas a minha sorte foi que eu levantei, ouvi barulho e, e vi lá a folha deitei fora. Oh, mas, mas depois a pegar aquela... O papel higiênico. Sentias o peso da merda? Sentias -se, sentia -se o peso ei, da merda? Ei, a merda pesa mais que a folha. <laughs> assim, assim: como é que eu agora vou pegar nesta merda? Tá. Ah, e depois, não lhes disse nada. Não lhes disse nada. Fiquei calado que, porque eu já sabia que se iam lá por, eles iam lá por outra. Yeah. E depois no dia seguinte, assim, então, eles assim: então, dormiste bem? <risos> <risos> eu, para o caralho, <laughs> eu topei quando vocês puseram aquilo na, na, debaixo da porta e tirei logo mas a parte baixa da porta deve ter ficado com merda <risos> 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 será que do lado de fora eu não reparei, mas será que do lado de fora estás a ver quando depois aquilo é que ele faz aquele sim, quando, quando raspas, por exemplo, a sapatilha para tirar a merda sim, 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 aquele bocado assim de, de... <laughs> o lanho sim. o lanho de merda <laughs> já o canoios Patrick, está aí, está respondido, filhinho ui, que linda <laughs> <laughs> oh, tudo certo, descobri lá Não bom, muito obrigado muito obrigado, filhinho Oh, pessoal, só antes de ir. Olha, alguém de Benfica o Souza de Benfica? Que que, é? o, tu, o Souza é de Benfica, mano. É de Benfica. É, feiro, é, é. vamos ganhar o campeonato. Vamos embora! Olha, e vamos e vamos. E se calhar vais ganhar na luz. <risos> Exatamente. <risos> Oi, fazer o festa ao 9, sim! Bota, Patrick. Azul Librão com o coração. Bota que Ei! tem. Grande abraço. Abraço. Ei! Abraço, bro. <laughs> Grande Patrick, mano. Olha, olha que ele é honesto. Ele, quem gosta. Gosta mesmo, não é? Tipo, yeah. não é para dar graxa, porque veio o Legend, mandou chamou Filha da Puta. o filho da Puta. Tipo, mandou para o caralho. Estás <laughs> da Puta. Vai fazer é para o cara. caralho. <risos> <risos> Portanto, gosta mesmo de ti. Gosta mesmo de ti. <laughs> obrigado, Patrick. Grande Patrick. Grande Patrick. Patrick é uma obrigado. pessoa. É, mano, é top. <laughs> é É mesmo fixe. O gajo já disse que o gajo está lá na agora. Ainda é aí de combinar uma cena com o gajo. Já combina, combina com o gajo. Ruben. Temos também o Damaso, podem dizer a. Agora olá oh ao Damasso. Damasso! Damasso! Damasso. Damasso. Oh, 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 Pauro! Pauro! Não é ao Borro É É Como é que é, Damasso? <laughs> Estás fixe? Está uh, tudo. Está tudo. Então, qual é a tua pergunta, ao rosto, para o que Souza? Oh, antes de mais, eu queria dar o, o meu obrigado e o próprio aos dois humoristas pelo trabalho que fazem que eu adoro os dois e também dar um abraço ao que Souza, também que também merece está é boa, <laughs> boa, boa, <laughs> boa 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 sim, sim. Uh, é o seguinte também queria dizer outra coisita eu sou da guarda não okay, okay, nada é uma... Cardoso não é nada meu menino hoje a Ganda Cardoso e queria dizer uma coisa: não podes deixar falar mal da nossa terra? <laughs> ah, não deixo, mano. Pergunta-lhes a eles: eu estou sempre atiçado, mano. Esquece. Quem é que falou mal da tua terra? Às vezes, não, é que... tu... ah, O Ruben, olha, o Ruben, olha, se é para dar porrada a alguém, deu ao Ruben, com este está sempre não, a falar não. mal. O damaço nem deve ser da guarda. Para começar, como é que, que tens oh. internet? Como é que tens internet, então Ei ó, ei, ei, oh, Ruben! <laughs> eu vou estar à olha, tromba, mano. Mas é isto: as pessoas têm a ideia que a guarda e o interior se, se resume a quintas e aldeias. Não é, mano? Exato. Exato. Onde há uma ovelha a cada quilómetro quadrado. Exato. Não é verdade. Nós não temos assim tantas ovelhas. O oh, Cardoso comeu. Batei já por dentro. <laughs> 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 Deixa estar de que um dia tratamos deles, não te preocupes. Dá-lhe, mano. aí. Eu, roast. Uh, roast ou uma pergunta? O que tu quiseres. uma pergunta, pronto. Eu queria mais fazer uma pergunta. Força. É... Dá-lhe, mano. Para a malta, mais do, do interior e for, fora do Porto, Lisboa, talvez Algarve também, onde não há tanta oportunidade de fazer open mics e cenas assim, qual é que é a dica que vocês dão à, à malta? Aos ou aos ou comediantes, humoristas, ao pessoal que ambiciona? Pá, na, é, verdade, na verdade, começar. é muito difícil. Isto diz, é, é, eu acho que é a maior barreira de. De, há, de certeza que há muita gente com talento no, em, em, em cidades e em vilas mais. mais Pequenos, em é meios mais pequenos, uh, pá, mas a cena é. Tens mesmo que, tens mesmo que ir para, para, para cidades maiores. Mesmo, pá, é, que no fundo o ideal é Lisboa. Né? Essa é o ou, ou Porto, caralho. Porto, uh, caralho. Há mais oportunidades em Lisboa. Sim. Né? Mas tem que ser Lisboa, Porto, ou, uh, pá, mas é complicado. Agora, o que podes fazer, se quiseres comentar uns minutos de comédia, é arranjares um, um bar qualquer, um sítio qualquer na. na ela é da guarda, não é? Uhum. Um sítio qualquer na é. guarda onde faça, por exemplo, música ao vivo. E tu Vai ouvir, e, e, por exemplo, pedes lá ao Dono de Espaço para, para fazer 5 minutos ou 10 minutos antes da banda ou depois da banda, tens que arranjar, pá, no fundo tens que arranjar um palco. Agora é mais complicado, porque se tivesse mais malta a fazer stand-up, se calhar criavas uma noite de stand-up, uns puxam pelos outros. Uh, mas isso é uma grande dificuldade. Mano, eu acho que nós lá, tu, tu, pronto, és da guarda, tu e o in que é um bar de lá, não, não tem, é. não tem isso. eu para cá assim ideia que sim. Ah. O in-out comédia não tem, tem música ao vivo. Não cara, tem, não tem, ok, ok. Assim. Acho que o Rubando uh, Branco já lá foi, mano. Mas o máximo que, que, que tu podes fazer, por exemplo, é quando vem um, um comediante à a, a guarda ou, a, ou a redor, ou assim, é tentá-lo contactar e ter a sorte que ele às vezes possa vir a responder, porque a maior parte das mensagens vão às outras e às vezes um gajo não vê yeah. essas. Mas pode ser que tenhas a sorte de, de alguém responder, estás a ver e olha, tenho, tenho interesse em, em abrir para ti, ou fazer 5 minutos, ou fazer 10. E, pá, é, é, única. é pá, mas também tam isso é um bocado mais complicado porque uh, uh, não podes começar logo assim eu sim, experimentar sim, piada, de era sim, difícil sim. De experimentar. mas eu acho que a, a, única, a única a única solução é exatamente essa é procurares um sítio onde haja um palco e que haja outro tipo de arte de qualquer performance e tentares falares com o dono do espaço e pedires para fazer 10 minutos yeah. ou 5 minutos yeah. Ou, yeah. e depois vais fazer uma vez depois vai ser uma merda porque é a primeira vez que estás a fazer depois tens, tens que insistir para ir lá outra vez e pá, pá. Yeah. É uma, é, mas é muito complicado mesmo. E neste caso não pensar no cachê, tipo, ir e pronto. Ou não? Não, que cachê? Achas que que cachê é, não há sabe, cachê, é, mano. Quando é. tu tens não, uma... tem calma, mano, porque imagina, eu não sei como é que é no mundo da comédia, mas a mim já me disseram que, por exemplo, no mundo da cena de DJs e o caraças... É diferente. Tu tam... Exato, é diferente. exato. É completamente diferente. Por isso é que eu não estou a par, por isso é que eu estou a dizer. Não, pessoal, no início tem que fazer, tem que rodar, rodar, rodar... rodar claro, e... faz sentido. E... Que fazer, tem que fazer, tem que trabalhar, não é trabalhar de borla, ele está tá a desenvolver porque ainda não é um comediante. Só quando yeah. depois já tens yeah. já és bom, depois já tens nome, já as coisas, mas as coisas têm que começar por, por baixo. Eu no tempo do Pucas, eu ia lá todas as semanas, nunca ganhei nada. Yeah. Yeah. aquilo é, pá, era assim. Pois é, uma experiência. Sim, mas, mas, isso, mas isso conta muito. Yeah. Não é? Claro. Yeah. Há, há é pessoal que, o, que paga cursos. De, é? O fudido de. de, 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 de lá está para quem está longe também. E na área da comédia. É que não dá para trabalhar muito com a internet, porque um gajo não vai gastar as piadas todas na net. E depois foi como disse já há um bocado há um tempo: uh, vou ao vivo, já toda a gente sabe as piadas porque as ouviram na net primeiro. Ou seja é fodido começar pel, pela internet. Uh, então, tens, que, tens que estar sempre à frente. Quando pões na internet, já tens que ter outras piadas que dizes. Tá, estás a perceber? Só pões na net quando já tens outras. Exemplo, tens tens fazes 5 minutos depois na internet, mas quando depois na internet, já tens que ter mais e tens que andar sempre à frente de tens que andar sempre à frente da do material que está na internet o truque é sempre esse exato mas sim mas, mas reconheço que é, que é complicado é, é? escrever piadas é difícil um é... <laughs> mas não é impossível lá está é complicado não. Oh, mas não é impossível sim, claro, que não. claro que não Fica aí a dica para um projeto futuro vocês que, que estão dentro do assunto que só um dia novela malta underground, malta que não conhece, claro. e fazerem um projeto. Claro que, claro que sim, claro que sim. sim obrigado, Nada, obrigado, ah, Milton. grande abraço para ti. Um abraço, abraço, mano. Um abraço. Oh, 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 abraço, rapaziada. Continuem. Obrigado, abraço, mano. obrigado tchau, tchau. Já agora tocando nisto, vocês acham que é mais difícil hoje em dia ser bem sucedido, começar do que era uns anos atrás? Pá, Já tu, tem... é que tu falaste que não havia tanta oportunidade, mais feliz era na zona dele, na, na, na altura dele, porque não havia internet. Agora há internet e é um. Mas depois também tá, é, é, foi o que estávamos a falar agora da questão de, da criação de piadas. Porque imagina, tu podes meter na internet, não quer dizer que sejas bem-sucedido a fazer isso, podes ter o maior talento do mundo. Mas podes não conseguir uh, desenvolver o que ele disse, que é o que o Racha faz muito bem, que é o marketing. Mas tu podes fazer comédia sem dizer os teus textos, podes fazer os sketches de comédia, podes fazer vlogs com algumas piadas pelo meio Mas pensa meio, assim, mas tá. não, achas, não achas que a internet traz muito mais concorrência e torna mais difícil? Sim, ah, sim tem, claro tem mas, sim, mas, mas, isso... mas não torna nada mais difícil, acho que só facilita. Sim, sim. Tu, sim. Tu, Imagina, tu, tu agora uh, vocês estão a fazer isto, que há uns anos só se, se isso fosse um programa na televisão. Yeah. E vocês conseguem fazer isto? Yeah. Não é? Uh, pá, mexeram-se, estão a fazer. Uh, pá, arranjam um convidados, compraram os microfones, as câmaras, não ia foder dinheiro. Mas, yeah. mas tens essa oportunidade, mas tens essa oportunidade de, de, de fazer. Quem não, tem, quem não tem estes meios todos, pode pegar num telemóvel. Yeah. Ah, pá. Até a cena dos direitos. A cena dos direitos é uma cena incrível que há uns anos, tu para fazeres um direito, era preciso uma carrinha daquelas da televisão com, com, a, com yeah. as putas das antenas e merdas yeah. de, de, de satélite e o caraças. Lembro-me, pai, há 15 anos, inventaram uma cena que o pessoal ficou todo maluco, que era, os repórteres uh, conseguiam fazer diretos, mas tinham que levar uma mochila. Era uma mochila que não... Ou seja, na mochila cabia o, o equipamento para conseguires fazer um direto, só pessoal, lá, com uma mochila. E agora um gajo anda com esta merda e consegue estar... Ya. Yeah. Pá. Yeah. E, mas sim, traz mais concorrência. Óbvio que traz mais concorrência, mas pelo menos dá-te... Pá, ficam os bons, não é? Sim, sim, sim. Aqueles têm... Uh -huh. uh, tem mais sucesso, ficam, mas pelo menos acho que agora é uma cena mais democrática. Que toda, a gente, toda a gente tem um telemóvel, Eica. toda a gente tem a oportunidade, Sim, de, tem a oportunidade de, de mostrar o trabalho. Ruben, tem mais alguém? Mais ninguém? Ok, deixa-me só. Ah. Temos aqui um peito no Talisca e depois temos aqui uma doação de 40 pau do Edgar Neto que já doou. Grande Edgar, um, isto é para saberem do Raminhos. Foi o comentário que o Alex fez ao Hugo durante o rosto do Rocha. Ah, pois foi, pois foi. Que eu disse assim, um, ah, jogador de basquetebol, um grande comediante, um. Eu estava a apontar é. para ti, mas depois disse um, uma salva de palmas para o Ah, ok. Ah, ah yeah, yeah, yeah. Okay. Agora sim, já, yeah, yeah. tá, já. Muito, é, muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado e obrigado a todos os patronos que estão aí e <coughs> pessoal que não é patrono mesmo que também estão a ver este pod, pod, pod roast que é, acho incrível. Hugo. Muito obrigado. Tá na hora puta que te pariu. Desculpa não que está a da garganta. Tá mesmo. Desculpa. Pensei que ia ter que parar com isto, juro. Não, não. café que estava a ficar. Mas já te acalmou, menos. Já me acalmou um bocadinho. É falta de leite essa merda. Olha e depois a ver se nos reunimos para produzir a novela. Está bem. Ah, Agora vamos começar a as os guiões e tal. Sim, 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 exato. Deixamos só dizer ao pessoal para para por repetir. Passem no meu canal, subscrevam -me e vejam lá o, o espetáculo stand-up. Está lá e fora de contexto. Quais são os teus próximos fora... espetáculos? Não, não é fora de contexto, desculpa, regresso à normalidade, que é o último. Uh, desculpa disso. -te? Os teus próximos espetáculos? A uh, 27 de maio no, no Coliseu. Okay. Vou estar com aquela malta toda, com o Roscas, do Costa Surenso, com o Rocha com, o Suencio, com o Rocha, se abre e com o Miguel. Ok, Os bilhetes na ticket, ticket line, line, por aí afora. Ok. Pronto. Pronto, é isso, filhinho. Olha. Muito obrigado. Obrigado nós. obrigado nós. Este é sempre um prazer. Ora, essa. Eu fazer levar o cu. É. É. Eu levar no é. os vibradores da Bibroland. Mas não és para ler. não choras? Não não, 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 não. não. não, não. não o é Só, só é para ler quem chora? Pois é. Pois é. é, eu não é. Choro. Mas, mas, mas... Olha, malta, vemos-nos amanhã para os patronos, não é? Ele chora. Não vê os chora. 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 É. É. olhos, ele <laughs> <laughs> vemos amanhã, né? No Exato Extra House Exatamente. -a uh... obrigado, obrigado à Vibrolândia. Obrigado aos patrões. Obrigado a vocês que estão a ver. Vibrolândia quer aquele jogo. E ele, ele quer o jogo. Quero e tabuleiro. pronto, é isso. Muito é obrigado isso. mais uma vez. Para a semana, estamos aí. Até logo. Yeah. Gotta aim for the top, like. Hello? Yeah. I can never doubt myself, I know better. All of you critics be acting like you know better. Blowing the smoke, but I know when the dust settles. That I'm in my element, it's evident that there's levels to the game. All of those dark nights I got, then breaking my back to make it out. Got me feeling like pain. I ain't never need your help, I know you're wishing me well. A penny for your thoughts but seeing no change. I snap for the sun like Diddy. The riches got a mad ass son, I'm like Billy. I ain't never switch up. Whole team with me. But known for my city, like O-A-G-Z. Step the pace as long as you finish. Consumers find a way inside your business. They try to dabble in it, and they hate the fact that they may have to witness you trying to aim for the top like this, and you're in your element with a fire like this, and they're hoping you fall and they bring you miss, but it's all in the risk I got you with the switch, you know. I'm in the zone. Give me the throne. One shot. That's all that you got.